o seu palpite para quem vence esse primeiro duelo, esse primeiro jogo de hoje do derby. A gente vai ficar ligado aqui nas redes sociais, vai ficar ligado também no chat, então participa com a gente. Enquanto a gente tá vendo as capitãs. As capitães Atamires e a Bia Zanerato. E aí são dois nomes que não preciso nem falar muito. Né? Não, são dois nomes que escrevem a história do nosso futebol feminino. Porque tanto a Bia hoje, mas na atualidade a Tamires, enfim, né, empilha títulos, é super importante, não só no Corinthians, mas na nossa seleção também. Duas histórias belíssimas. Interessante a gente ver, Lu, que o time do Palmeiras ali no mapinha estava montado uma linha de quatro, mas pode ser que seja uma linha de três, né? Porque o time do Ricardo Belli gostou muito de fazer isso, não só no Paulistão, como também na Libertadores, que foi o último campeonato que o Palmeiras disputou, saindo na defesa numa linha de três ali, liberando a Bruna Calderan para atacar mais, né? Vamos ver como que vai se portar o time do Ricardo Belli nesse começo de jogo. É, a gente vai ficar ligado, enquanto a gente está vendo as brabas naquele último papo, antes da bola rolar lá no estádio Jaime Sintra, lá em Jundiaí, a casa, né, do Palmeiras, desse futebol feminino do Palmeiras, nesse campeonato do Paulistão. Doutor aí, o Jaime Sintra. E hoje, a torcida marcando presença para apoiar, então, as palestrinas nesse primeiro duelo. A gente respeita, é claro, um minuto de silêncio em homenagem a Pelé, eterno rei do futebol paulista, brasileiro e mundial. Justo relógio, a Edna Alves Batista, a bola tá rolando para Palmeiras e Corinthians, é derby, palestrinas contra as brabas, aqui na Centauro para você curtir junto com a gente esse grande duelo, primeiro jogo da semifinal do Paulistão Feminino 2023, já foi ali para disputa a Fernanda, a bola acaba saindo pela linha lateral, os primeiros movimentos de Palmeiras e Corinthians. Duda fez a cobrança de lateral, chega a marcação para cima dela, a bola sai mais uma vez. E aí a camisa 10, Gabi Zanotti, camisa 10 das Bravas. Falta para cima da Cate, falta a favor do Corinthians. Fez a cobrança, a Cate recomeça a jogada com a Tarciane. Ele vai do gol para sair trabalhando. Do Corinthians, todo no campo de ataque. Tenta se defender por ali o Palmeiras. Arciane. Toca de lado, vem avançando a Marisa. Tentou o passe por dentro, a tentativa. Chega a marcação, consegue roubar essa bola. O Palmeiras vem pro campo de ataque, tenta avançar lá do lado direito. Acabou esticando a bola demais. Sai pela linha lateral na tentativa ali da Gutierrez. E aí já deu pra sentir um pouquinho do que dá pra esperar desse confronto de hoje. Exatamente, Lu. Acho que a gente já pode ver aí que o Palmeiras realmente tem uma linha de 5 atrás, então realmente vai fazer essa saída de 3. E o Corinthians jogando com a Fernanda pela direita, a Milene fazendo essa dobradinha com a Gabi Zanotti ali como referência pelo centro e com a Tamires fazendo a dobra pela esquerda ali com a Duda. Então vai ser interessante ver como o Corinthians vai atacar, como o Palmeiras vai se defender. A gente já viu a Camilinha fazendo uma dobra na esquerda também para tentar estancar esse corredor com a Tamires, que é muito forte na equipe do Corinthians. Agora falta da Fernanda para cima da Duda Santos. A chegada ali, a tentativa de roubar essa bola no corte da Duda Santos. A falta a favor do Palmeiras. Mas a cobrança, a Duda sai curtinho, trabalhando com a Benítez. A do outro lado, Calderan. Então passe na direita, a tentativa dessa bola esticada para o campo de ataque, recuperou Calderan. Aí
E agora, nossa, deu uma atrapalhada ali, né? Não ajudou muito o Palmeiras. A bola recuperada. Vem as Brabas. A abertura pelo lado esquerdo do campo. A tentativa do cruzamento. Chega bem na cobertura Caldeirão. Consegue roubar essa bola. Vem ali pra cima dela a Milene. Ela fica no bate-rebate. Acaba saindo pela linha lateral. Posse de bola a favor do Palmeiras. E aí o comandante das Palestrinas, Ricardo Belli, um pouquinho inquieto nesse comecinho de partida, Rafa. Um pouquinho inquieto porque sabe, né, que o Corinthians já faz uma marcação alta e o Palmeiras já demonstra alguma dificuldade na saída, né, em que pese aí a alternativa em termos de posicionamento, o Corinthians aparece ali, ó, a gente tá vendo 6 atletas na primeira linha da zaga. O que significa isso, o Corinthians tomar? Significa vantagem numérica ali, né? Você já tem 5, 6 ali que já estão de cara pro gol, enquanto 4 ou 5 que estão a ter que correr de costas, mais aquelas que já passaram dali. Então, certamente o Belli deve estar preocupado com esse início, porque o Corinthians já faz aquela pressão comum já, né? E aí, no detalhe, Iglesias, comandante das Brabas, a esse duelo contra o Palmeiras. Mas ali a cobrança, marca alto. Tenta recuperar essa bola o Corinthians no campo de ataque. A bola fica no meio do caminho. O recuo, Catrine. Sai do gol, Amanda. Aí tem que rifar essa bola que fica no meio do caminho. O toque de cabeça. A tentativa da Marisa. Bola retomada. Vem as Brabas para o campo de ataque. Chega ali na cobertura, Flávia Mota consegue afastar essa bola pela linha lateral. E tá difícil, hein? Esse comecinho de jogo. Corinthians vai apertando pra recuperar essa bola no campo de ataque. E a Poliana uma linha à frente da defesa, né? A gente viu agora porque ela no meio campo lá. Pra ver se disputar uma bola por alto, enfim. A gente é curioso se essa movimentação da Poliana nesse momento. Você participa com a gente. Interage aqui comigo, com Rafa e também com Bira. Os comentários, vai participando. Fala aí pra gente qual é o seu palpite para esse primeiro confronto do derby. Em bola alçada dentro da grande área para trazer perigo. Ajusta pra cobrança a Luana. A movimentação dentro da grande área de pé direito na cobrança fechada. Amanda sai bem, fica com ela, tá pedindo a falta. E é falta em cima dela. Tenta ali controlar a jogada, Edna Alves Batista. Chama ali a atenção da Gabi Zanotti. Tentando controlar, porque a gente sabe que os ânimos não vão ser tão calmos assim hoje. Eu arrisco a dizer que ficamos a um passo de um quebra-pau generalizado na Libertadores. Obviamente que eu estou exagerando, mas o clima estava muito quente na Libertadores, estava, né? Teve discussão da Tarciane com a Duda, depois com a Bia, depois teve outra discussão da Tamires com a Caldeirão, enfim. Esse clássico ele tem ganhado cada vez mais rivalidade, para além da rivalidade, aquele clima quase que bélico mesmo, né? Olha a Tarciane, vacilou. Biazanerato vem avançando. Ela acaba parando ali na posse. Tenta controlar a Bia e consegue ganhar o escanteio para cima da Tarciane. É escanteio pro Palmeiras, pras Palestrinas. E aí, realmente, a dificuldade, né, que teve por ali para tentar avançar na velocidade por ali a Biazanerato. O campo tá muito ruim mesmo, né, Lu? A gente recebeu a informação que ele tava com muita posse, tentaram dar uma drenagem ali manual, mas não deu muito certo, né? Ainda é muito ruim para puxar contra-ataque, carregar a bola, vai ser difícil, aí as jogadoras têm que ficar atentas. Escanteio pro Palmeiras. Benítez, bola assada para dentro da grande área, passa por todo mundo. Vai ficar com a sobra lá do outro lado. A Tamires. Sai com essa bola com a Luana, tenta pressionar o Palmeiras. Vai pro chutão, tenta colocar essa bola pelo meio. Duda Sampaio fez o domínio, já entregou na direita, boa bola. Vem a Fernanda. Já fez o break, vem carregando, deu aquela olhadinha pra chegada. Boa bola, vem o Corinthians. Na tentativa de finalização, a bola acabou saindo pela linha de fundo. A tentativa agora. Mais uma vez a gente conferindo o lance. A Duda Sampaio. Destacar aqui o Arthur novamente contando com a Gabi Zanotti de centroavante, né? A gente viu muitas situações com o Arthur, até eu me acostumo agora, o Iglesias, né?
enfim, dá para falar do Arthur também, porque ele usou bastante isso e muitas vezes quando o Corinthians precisava ter um pouco mais de controle ali no meio campo do ataque, você ter a Gabi Zanotti puxando marcação ajudava bastante as chegadas como teve agora. Teve a chegada da Duda Sampaio, aí hora pode ter uma chegada da Fernanda, hora pode ter uma chegada da Milene, enfim, a Gabi ela puxa essa marcação bastante, então por isso que o Arthur usa bastante ela como uma falso 9, se dá assim por dizer. E agora ali a falta para cima da Tarciane. A chegada por trás da Laís Esteves, na tentativa de recuperação da posse de bola, acabou cometendo a falta de ataque. Tenta sair tocando mais uma vez o Corinthians. Tarciane. Deu aquela olhadinha pro campo de ataque. Tem a opção de lado com a Marisa. Ela tenta o lançamento para dentro da grande área. Boa bola. Sai por ali, Amanda. Opa, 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 hein? Tem tanta camada para falar nesse tanta coisa para falar nesse lance. Primeiro, o que, que a defesa do Palmeiras está marcando? Apareceu uma tranquilidade agora, né? A Duda também vacilou. Eu acho que foi pênalti. E eu acho que foi pênalti também. Olha. Chegada ali da Amanda. Ela disputou a bola, mas ela chega na Duda. Pra mim foi pênalti. Lembrando que tem o VAR, né? À disposição nessa... Ou não, só na final. Luísa. Ó, chamou a Dai. Pode falar, Dai. Olha, eu vi o Rafa falando que na final da Libertadores os ânimos entre as equipes já estavam daquele jeito, né? Agora aqui nesse primeiro jogo de semifinal tem um fator torcida também, né? Pelo menos um público bem bacana, lembrando que o mando... Vai você. É porque vem o Palmeiras pro campo de ataque, bola esticada na tentativa com a Gutierrez. Chega bem a marcação na recuperação do Corinthians. Pode completar, Dai. Então, lembrando que o mando de campo hoje é do Palmeiras, né? Então tem um público bem legal aqui, não vou arriscar o número porque não sou boa nisso. Mas um público bem interessante, é claro que cada falta pro Palmeiras, o time vibra e também o banco de reservas depois desse pênalti vibrou bem. Enquanto tá vendo a tentativa do chute da Bia Zanerato, conseguiu desvio e escanteio para o Palmeiras. E Luísa, pode ser que, né, a arbitragem já deva ter... visto, mas temos VAR, né? Temos VAR. A primeira impressão que tivemos, no replay também, eu mantive essa impressão, o Escobida também, é de que foi pênalti. Curioso a gente ter tido um protocolo normal, né? Do VAR avaliar e tudo mais. Escanteio pro Palmeiras. Vem bola perigosa mais uma vez pra meta da Lelê. Bola viajando pra dentro da grande área. Sai a Lelê. Afasta o perigo, completa por ali a Fernanda. Benítez ficou com a sobra, trabalha lá atrás, mas tá parando ali a jogada a Edna, porque ficou sentindo a jogadora do Palmeiras lá na pequena área, a Laís Estevam. Ô Lu, aproveitando então para passar algumas impressões aqui. Na jogada do possível pênalti, né? Também acho que foi pênalti, Rafa. A gente ficou com essa impressão, pelo menos no replay. Acho estranho mesmo não ter chamado o VAR, porque é uma imagem, enfim, clara que deveria ser usada. Mas assim, o que mais me chama a atenção naquele lance é como a Duda Sampaio aparece com um elemento surpresa. E é uma característica desse time do Corinthians, né? Atacar com 5 jogadoras sempre. E com a Tamires pela ala esquerda, geralmente a Gabi Portillo, que vai pela ala direita, hoje ocupada pela Fernanda. A Gabi Zanotti, a Milene e a Vicky Albuquerque fazendo esse povoamento ali pelo meio. E aí a Duda aparecendo agora como um elemento surpresa, mostrando que a defesa do Palmeiras tem que ficar atenta, principalmente o setor de meio campo, a Benítez ali, principalmente, para recompor essa defesa, porque mesmo numa linha de 5, a jogadora do Corinthians apareceu ali com muita tranquilidade e uma chance clara de abrir o placar. Então o Ricardo Belli tem que ficar atento nessa linha defensiva para não tomar mais sustos, porque por enquanto acho que os sustos do Corinthians foram mais perigosos que os sustos do Palmeiras. E para além disso que o Bira falou, né, chama atenção não só o fato da Duda entrar como surpresa, mas a facilidade que ela entra. Porque quando a bola tá no pé, não sei, não, confesso que eu não consegui ver quem deu o passe, né? Mas quando a atleta dá o passe, ela se prepara, a Duda já tá entrando com muita facilidade.
ao ponto dela receber literalmente de cara pro gol, né? Então foi um vacilo que num jogo contra o Corinthians você não pode cometer, né? O Corinthians é o tipo de time que você não pode cometer esse tipo de erro. E se eu não me engano foi uma tentativa ali da Marisa. Ela viu a chegada da Duda e tentou o lançamento. Tava... Exato. E tanto a Duda quanto a Catrine, né? A Catrine que estava ali fazendo de olho no lance e a Duda estava nas costas. Se a Duda estava de frente e viu a Duda Sampaio passando, né? Acompanha, né? Mas até nisso ela acabou perdendo a passada também. Agora a tentativa de lançamento do Palmeiras vai ficar na tranquilidade com a Lelê. Sempre lembrando que o pessoal que participa com a gente desativa, né? Desbloqueia aí os benefícios da Centauro. Então, deixa o seu like, manda aí o seu comentário, porque se você participa, tem benefícios pra você aproveitar lá no site da Centauro. E eu já vou falar que semana que vem é meu aniversário, tá bom, Bira? Ah, joguei no ar. Obrigado, Rafa. O meu é em dezembro, se quiserem aproveitar, não tem problema não. Tá chegando aí. Ó, aproveitar e falar pro pessoal se inscrever também no canal da Centauro, não só aqui no YouTube, mas também nas outras redes. O TikTok da Centauro tá bombando com um monte de informação sobre o Paulistão Feminino. Olha a bola recuperada pelo Corinthians, chega lá do outro lado na tentativa. Vem a bola lá na trave! A bola ainda fica viva dentro da grande área, afasta o perigo. A defesa do Palmeiras, porém, não estava valendo mais nada. Tinha impedimento marcado na jogada corintiana. Tudo começou numa jogada, no lance da Amanda, né? Repondo a bola. Bola sobrou no pé da Duda Sampaio, que estava sozinha, vale lembrar. Aí ela deu o passo para a Milena, que estava assim, na hora do lance, estava comentando com a Luísa, né, que já estava tendo essa impressão de que estava impedida. E aí ela consegue fazer esse chute de todo modo, né? Foi mais um lance de perigo para o Corinthians, né? Independente disso, mais uma vez o Corinthians chega com perigo. Nesses 15 minutos, dá para falar que o Corinthians é melhor até aqui. Sim, e acho que vale destacar a Milene, né? Que também foi uma jogadora que ganhou a posição durante a Libertadores e estava no banco da Jennifer e retoma aquele bom futebol que a gente sempre viu quando fazia aquela dupla com a Adriana, que era, enfim, espetacular no Corinthians. E até nos tempos de Inter também. Também. Enfim, fez uma boa Libertadores a Milene também. Espetacular agora a pancada da Milene, a tentativa por ali, sorte e alívio para a torcida palmeirense que estava impedido. Que deu Luísa? Já tinha ficado ali no lance, Amanda. Chamou, pode falar. O Ricardo Belli muito agitado aqui no banco, pedindo para o time do Palmeiras se aproximar mais. Está pedindo aproximação, está pedindo para o time conseguir se recompor mais rápido para tentar impedir o ataque do Corinthians. E aí, o Corinthians já está ali com a bola recuperada pela Cat. E começou a jogada com a Tarciana e recupera até aqui fácil demais, né? Essa bola, a tentativa do lançamento. Ou sendo forte demais dessa vez, saindo pela linha de fundo. Porém, mais uma vez, uma bola recuperada pelo Corinthians no campo de ataque. Vai sofrendo o Palmeiras nesse momento, porque o Corinthians pressiona muito forte, com 4, 5, às vezes 6 atletas também. E o posicionamento defensivo do Palmeiras chama atenção, porque a Duda que está caindo para a lateral é a Catrine por dentro, né? Então a Catrine faz a dupla com a Flávia Mota algumas vezes. O Bira destacou aqui, né, numa saída de 3, isso de fato acontece. Só que no momento defensivo a Catrine desce junto com a Flávia Mota, Duda Santos desce e a Poliana vira a primeira moça de meio de campo ali, né, na cabeça da área, sendo uma volante. Eu tô curioso para saber como que isso vai dialogar, né, com o jogo agora, até pro Palmeiras ter mais facilidade para sair jogando. Não tá conseguindo sair jogando nesse momento muito pela pressão do Corinthians também. Total, Rafa. Acho que tá sempre com uma inferioridade numérica no campo. Exato. Então acho que o Belli pedir essa aproximação também faz sentido, uma vez que o Corinthians sempre tem mais jogadoras na região da bola do que o Palmeiras. Então o Palmeiras tem que se ligar mesmo para conseguir sair em transição rápida. O Palmeiras é um time que sabe jogar com velocidade e não tá sabendo aproveitar por enquanto. Olha o recuo perigoso com a Amanda, conseguiu o toque. A gente já vem por ali pressionando, vai ter que sair pelo alto. A bola fica no meio do caminho, afasta mais uma vez por ali. As palestrinas tentam sair jogando pelo lado direito. Aí teve o corte, a bola sai pela linha lateral e já vem ali para a cobrança do da Santos. Tem pressa. Zanerato. Vem Laís Estevam encarando a marcação. E aí comemora a Cate, conseguiu fazer o desvio pela linha lateral. Bem, mais uma vez, a Duda Santos.
gente escuta ali, né? O Ricardo Belli pedindo pra aproximar. A Trilli com o Benítez. Mas atrás a tentativa do passe pelo meio. Vem pra disputa no meio de dois. A Gutierrez. E conseguiu ali arrumar a falta. Falta a favor das palestrinas. Pra tentar ficar um pouco mais com essa posse de bola no seu campo de ataque. E pode aproveitar, né, essa bola parada. Tem jogadores de qualidade na bola aérea. A própria Poliana, a Flávia Mota. São jogadores que costumam fazer gols, né, em jogadas de bola aérea. E o campo não está muito legal para esse pro tipo de jogo do Palmeiras, né, que é de velocidade, de esticar a bola. E está encontrando muitas postas aí, essa dificuldade com as condições do gramado. Acho que a bola aérea pode ser uma saída também para esse time do Ricardo Belli. É, falta boa agora. Ali na cobrança, a Benítez é uma das opções. A gente vai chegando daqui a pouquinho aos 20 minutos. Por enquanto, 0-0 no derby. Chama atenção por ali a Edna, autoriza a cobrança. Benítez no pé direito, bola para dentro da grande área, afasta o perigo. O Corinthians fica com a sobra. Fernanda tenta brigar pela posse de bola. Chega Laís Estevam. Mas a arbitragem para o lance, marca ali a falta para cima da Fernanda. E além disso, a gente vê o Corinthians ganhando a segunda bola, né? A gente vê nesse lance, aí o Corinthians, a Fernanda já ia sair no contra-ataque já. Disputa de bola, geralmente o Corinthians está quase ganhando todas. Isso é uma vantagem que o Corinthians vai tendo nesse instante, nesse momento do jogo até aqui. E aí o banco de reservas das Brabas, as opções que tem o Iglesias para o confronto de hoje. Benítez manda o lançamento para velocidade. A Gutierrez, a bola acabou saindo pela linha lateral. Agora poderia ter sido uma boa oportunidade justamente para esse tipo de jogada que o Palmeiras gosta. Exatamente, Lu. Dava pra... É exatamente esse tipo de jogada que o Palmeiras precisa procurar mesmo. Esse toque rápido e lançamento em velocidade para achar Amanda e Bia. Olha lá. Olha a jogada rápida do Corinthians tentando chegar pelo lado direito. Afasta o perigo. A defesa do Palmeiras tenta o contragolpe. Bia Zanerato. Chega a marcação para cima dela. A bola acaba saindo pela linha lateral a favor das palestrinas. Pelo menos nesses últimos 5 minutos, o Palmeiras parece ter estancado um pouquinho esse ímpeto do Corinthians de, né, sempre ser agudo, tomar a bola e já fazer a jogada vertical. Isso são os últimos 5 minutos, né? E eu tô considerando isso porque durante 15 o Corinthians estava fazendo isso constantemente. Agora o Palmeiras já consegue equilibrar um pouco melhor esse trecho. Agora um belo corte da Caldeirão, entregou lá na frente, vem o Palmeiras, tenta responder. Gutierrez colocou na frente, o passe para trás, veio o cruzamento para dentro da grande área, o toque de cabeça da Bia Zanerato. Poliana sem a bola, joga no meio, joga por dentro, como uma volante. Poliana com a bola, voltando às suas origens, né? Quando épocas São José, até épocas de Corinthians mesmo, no início, Corinthians Aldax, enfim, fazendo a lateral lá pelo lado direito. Lateral, bora dizer, porque às vezes ela vai aparecer com a meia, quase com uma ponta, né? Procurando dar um pouco mais de profundidade para a equipe do Palmeiras. Pode dar mais profundidade ainda. Ela já tem uma característica de uma passada larga, pode ser útil. Da maneira que está o gramado, não sei. Mas é uma característica que possa ser usada também. Tarciane faz a transição para o campo de ataque. O passe com a Kati. Ela fica no meio do caminho, recuperada pelo Palmeiras. Benítez no toque com a Zanerato. Sai por baixo. Ali no carrinho, a Luana. Luísa. Manda essa bola pela linha lateral. Pode falar, Dai. Olha, Rodrigo Iglesias está cobrando muito uma saída de bola mais rápida da equipe do Corinthians e principalmente explorar mais a Kati, né? Que muitas vezes aqui do lado direito do campo, ela acaba ficando sozinha e dificultando um pouco a saída de bola. Olha a saída errada do Palmeiras, a bola recuperada, vem o Corinthians na tentativa do chute para fora! Sai por ali, Amanda consegue fazer o desvio. Na tentativa de Vicky Albuquerque. A transição ofensiva do Corinthians é um absurdo de rápida, né? Você viu com 3 toques,
A Vicky apareceu com condições de chutar. É bem verdade que eu confesso que eu não dei muita confiança pra esse chute, não. Depois que passou da Amanda, e aí não foi culpa da Amanda, é um lance difícil mesmo, porque a bola tá rasteira, ela vai ganhando velocidade, e a Amanda até evitou, né, que ela fosse mais próxima do gol, à medida que isso foi acontecendo, viu que o Corinthians é impressionante como consegue, né, fazer essa transição ofensiva de maneira tão rápida e perigosa. Agora é escanteio pras brabas. Vem, Tamires! Posicionada na cobrança, já sinaliza de pé esquerdo para dentro da grande área. O toque de cabeça, a bola fica viva, vem o chute! Acaba mandando pela linha de fundo mais uma vez. Aparecendo para finalização, Vicky Albuquerque. É, e que bela finalização, né? A Vicky aparecendo duas vezes, é uma jogadora muito importante. Enfim, a maior artilheira da história do Corinthians. É a artilheira da atual temporada com 21 gols. E essa pressão do Corinthians está um perigo, assim. O Palmeiras, quando consegue sair, sai muito bem. Mas quando não consegue, é um perigo, assim, que... Nossa, eu fui com o coração na boca, Rafa, confesso. Só foi elogiar a saída que aí a Duda acabou indo para a lateral. Mas é isso que você falou, a gente viu a Flávia Malta agora dando esse corte no meio. Acredito que coraçõezinhos palmeirenses foram pela boca agora, né? Porque ela deu um corte para dentro e quando você vê na imagem só tinha corintiano em volta. Mas ela conseguiu sair bem até. Não é, porque é difícil sair dessa marcação alta do Corinthians, porque principalmente faz um paredão de 4, 5 jogadoras ali na primeira linha, e se a zagueira não tiver muita confiança, acaba podendo entregar a paçoca, como dizem, né? E olha o Palmeiras mais uma vez pelo meio, a tentativa lá na direita, acionando a Gutierrez, pra velocidade, vem avançando. A tentativa do cruzamento! A bola sai pela linha de fundo. Chega o Palmeiras, uma boa oportunidade. Aí a gente conferindo o lance da Gutierrez. Aí não conseguiu, né? Chegar ali para tentar finalização, para tentar incomodar. Tentou se esticar a Laís Estevam. Mas a bola acabou saindo pela linha de fundo. Rafa. Eu falei agora há pouco da transição ofensiva do Corinthians. A transição ofensiva do Palmeiras, quando sai, também é muito perigosa, né? E saiu com a Laís Estevam. A Laís Estevam que dá o passe e ela que apareceu dentro da área para poder finalizar, né? Então, foi boa jogada essa do Palmeiras. Dá para explorar essa jogada. Por que que acontece? O Palmeiras, eles fecham numa linha de 4-5, praticamente, né? E aí, o que o Belly faz nesse sentido é importante. Por quê? Quando o Palmeiras consegue se fechar certinho, aí beleza, você já cria uma dificuldade, já cria um muro pro Corinthians. Quando você consegue retomar a bola, você tem essa facilidade, né, da possibilidade de uma transição rápida, porque você tem uma característica rápida. Então a ideia do Belly nesse sentido é boa até aqui. Olha, a Tamires tentou o cruzamento, a bola ficou na entrada da grande área, consegue afastar o Palmeiras. Vem ali a Zanerato, tenta se livrar da marcação, Fernanda. Consegue o toque pela linha lateral. E só concluir rapidinho, a maneira como o Belly se fecha, a proposta dele quando ele consegue se fechar é boa. O problema é que quando o Palmeiras perde essa bola no meio campo ou no campo de ataque, aí vira um pandemônio aquilo, porque realmente fica difícil você marcar quem tá vindo de trás, já que o Corinthians fecha essa marcação alta com 5 atletas praticamente. E, Rafa, eu confesso que eu preferia a tática adotada pelo Belly mais na final da Libertadores, com a Duda espetada, fazendo essa pressão também na defesa do Corinthians, que sofre também quando a pressão do Palmeiras, ela sempre é bem feita. Então, com a Duda ali, que é uma jogadora veloz, leve, eu acho que o Palmeiras estava tendo mais eficiência do que deslocar a Duda para a ala esquerda, para fechar essa linha de 5, porque acaba que o Corinthians tem ficado com a bola, tá com a posse, é quem domina o jogo, apesar do Palmeiras de fato ter equilibrado nesses últimos minutos. As análises desse grande duelo entre Palmeiras e Corinthians, e vem mais uma vez as bravas no lançamento. A tentativa era com a Gabi Zanotti, ela acabou escapando, fica com a Amanda para sair recomeçando mais uma vez para as palestrinas. E aí a gente já observa ali, né, a linha do Corinthians para incomodar a saída de bola. Aí prefere sair no toquinho curto. A tentativa por dentro. Tenta se livrar por ali as palestrinas da marcação. A Isa Estevam consegue o passe, vem levando. Fica com a Duda Santos. Bola recuperada mais uma vez pelas brabas na direita. Fernanda. A tentativa para dentro da grande área, Gabi. Mas
tá parado o lance marcado o impedimento. E ó, pro pessoal que tá ligado aqui com a gente, a Centauro preparou uma seleção de produtos exclusivos com 20% de desconto para você. Aponte sua câmera para o QR Code, escolha seus produtos preferidos e o cupom PAULISTÃOFEM25 já aparece no carrinho para você aproveitar. Então não dá bobeira, né? Já aproveita e aponta aí o celular para o QR Code. E aproveita e se inscreva no canal da Centauro, não só aqui no YouTube, mas também nas outras redes, enquanto a gente bate mais de 1.600 espectadores aqui no canal da Centauro. Beleza. Tenta por ali a Duda Santos a incomodar para ganhar essa bola e o desvio da Kati. Faz a cobrança rápida, Duda tenta afastar o perigo por ali, o Corinthians. Fernanda vem para ajudar na marcação, dá um chutão lá para frente e a sobra vai ficar com o Palmeiras, recomeçando a jogada com a Caldeira. Luísa, até o final da primeira fase, da média de 88 retomadas de bola que o Corinthians tem por jogo, 51%, isso representa quase 44, quase 45 tomadas de bola, acontecem no meio-campo, 20% no campo no terço final. Significa o quê? Sobretudo no meio-campo. Significa o quê? Isso que o Corinthians faz hoje, né? É justamente para manter essa média e aumentar essa média de retomada de bola no terço final, que é o que tem acontecido hoje. A maioria das bolas que o Corinthians retomou foi maioria no terço final ou no meio-campo. O Belly precisa se ater a isso. Por quê? Você tem que criar mais velocidade para sair jogando, você tem que apostar mais em jogada esticada para, né, pegar alguém em velocidade, porque do ritmo que tá, na maneira que o Corinthians impõe uma pressão, sobretudo uma pressão alta ali, essa média vai continuar sendo mantida, porque é uma característica do Corinthians isso. Então o Belly precisa se atentar nesse quesito, considerando que o jogo apresentou até agora, com 30 minutos, inúmeras vezes a gente falou aqui, né, da dificuldade que o Palmeiras está tendo em sair jogando justamente pela pressão do Corinthians. É, e acho que o que a gente tem percebido é exatamente isso. Sempre o Corinthians tem 4 jogadoras contra 2 do Palmeiras nessa saída de bola. Quando o Palmeiras consegue igualar pelo menos o número de jogadores na disputa da bola, o Palmeiras consegue sair jogando. Quando não iguala, o Palmeiras perde a bola. Porque é muito difícil sair mesmo dessa caixinha que o Corinthians monta e tenta encurralar o adversário a todo custo. O Belly tem que ficar atento mesmo, porque é questão de tempo de uma roubada de bola dessas trazer um perigo maior. E olha a tentativa da Marisa, boa bola, sai Amanda! Pra ficar com ela. Acho que era a Fernanda que tava tentando chegar lá dentro da grande área. E mais uma vez, uma tentativa de lançamento da Marisa. Novamente entre a Catrine e a Duda, né? E nesse lance aí, não sei se a Duda tinha certeza de que ela tinha condições, porque se a Duda foi pra bola tendo certeza que ela tem condições, ela fez certo, né? Mas se não... Olha a tentativa, vem um chute! A bola recuperada lá do lado esquerdo. Acabou mandando dessa vez pela linha de fundo. Uma vacilada ali da defesa palmeirense. É um exemplo claro, né, do que a gente estava falando. O Palmeiras tenta sair jogando, o Corinthians recupera já na ponta da área. A gente está vendo aí, são 5 atletas que a gente vê na câmera, que tem 6. A Tamires também está ali. Enfim, é difícil sair dessa marcação do Corinthians. Talvez o Belly tenha que pensar algum jeito de tentar quebrar essa saída de bola tocando, talvez. Tentar estourar essa bola lá na frente para Amanda, porque do jeito que tá, o Corinthians vai pressionando. Boa enfiada de bola para dentro da grande área. Tenta por ali, fica com ela Duda Sampaio. Teve dificuldade, a bola acaba saindo pela linha de fundo no desvio. E escanteio para as Brabas. O problema é que é um cobertor curto, né? Para você sair tocando ali, você precisa da Poliana chegando perto, você precisa da Benite chegando perto. E aí, quem que vai receber a bola para carregar para frente se você não tem espaço, né? É um cobertor curto, né? Ou você deixa o pé descoberto ou você deixa a cabeça descoberta. Escanteio para o Corinthians. Está autorizado. Vem Duda Sampaio na cobrança. Dá aquela olhadinha para dentro da grande área no pé direito. A cobrança sai. Amanda! Para afastar o perigo do jeito que veio. Aí manda pela linha lateral as palestrinas. Posse de bola a favor do Corinthians. Fez ali a cobrança Fernando. Agora vem bem a Benítez. Conseguiu se antecipar para fazer esse corte. E mais uma vez a cobrança fechada. Dado da Sampaio exigindo ali a defesa da Amanda. Quase presenciamos um gol histórico no Paulistão Feminino.
E essa bola deve estar pesada, né? Por ter quicado muito na água e tudo mais. E aí torna essa defesa mais difícil, porque ela não tem equilíbrio para dar uma força certa, né? Ela joga o braço ali vendo o que dá. Foi uma defesa importante. No momento que teve algum lance agora com... A Bia estava revendo o lance, né? Deve ter acontecido agora com a Bia, pelo que a torcida estava reclamando, a gente vê agora. Mais uma vez, né? Tarciane e Bia. Sobrou um cotovelozinho ali da Tarciane. E aí cabe o pessoal julgar se foi proposital ou não. Não, e a Tarci que já foi protagonista, né? Na decisão, quando foi expulsa. E já estava durante o jogo inteiro se estranhando com a Laís. A Tarci, ela tem uma energia caótica no jogo, tanto pro bem quanto pro mal, né? É. Acho que pro bem, ela é explosiva, ela vibra e tudo mais, mas pro mal às vezes acontece isso, às vezes acontece uma encontrada que ela dá mais forte, e aí eu não tô nem falando desse lance que foi proposital não, até preferia ver de novo. Eu acho, pelo menos o primeiro lance que eu vi, dava pra evitar esse braço. Também, mas acho é aquilo, dava. Acho que a Tarci ela ainda pesa a idade, né, Rafa? Exato, exato. Ela ainda, às vezes, a gente tava comentando outro dia que às vezes ela dá uma garoteada, né? Acaba não tendo a maturidade necessária que uma zagueira às vezes é necessário ter, porque ela é a principal referência desse sistema. É, lógico, a Marisa é uma ótima jogadora, mas eu acho que a Tarci ainda se sobressai a protagonista desse setor. E só para ser justo, Bira, da mesma maneira que a gente falou da possibilidade do VAR visualizar aquele pênalti, caberia o VAR agora visualizar esse lance. Pode ser que o VAR tenha visualizado os dois e falou, segue o jogo, o que para mim seria um erro, né? Mas caberia aí pelo menos um questionamento. Será que o VAR realmente consultou ou a Edna chamou para ser responsabilidade? Cabe consultar, mas são dois lances aí que são passíveis de consulta. No caso da Tarciane, por um eventual vermelho, uma eventual intenção, né, no lance. E no caso, no início lá, um eventual pênalti a favor do Corinthians. Ela está recuperada por ali. Zanerato tentou o passe mais à frente. Veio o Palmeiras para o campo de ataque. Benítez, a abertura com a Zanerato. Para cima da marcação, a tentativa do cruzamento. Sai por ali a Lelê. Está marcando a posse de bola a favor do Corinthians. A cada minuto, 35 mulheres sofrem violência no Brasil. Para ajudar a salvar vidas, a Federação Paulista de Futebol e os clubes se uniram na campanha com Todas por Uma, um aplicativo camuflado que auxilia mulheres em situações de risco. Saiba mais em www.todaspouruma.com e nos ajude a salvar uma vida. E não só para a vítima, né? Você que está acompanhando algum caso suspeito, algum caso do qual a eventual vítima possa precisar de ajuda, também pode ajudar nessa causa. A gente está vendo o lance mais uma vez, a marcação de impedimento. E pintou cartãozinho. Amarelo para Amarelo. Milene, foi isso? É, pelo visto. Milene tomou o primeiro cartão amarelo da partida aí. No replay, então... Amarelada a Milene. Agora o Palmeiras tem que ficar ligado também nessa linha alta, né? Várias bolas esticadas pelo Corinthians estão entrando com uma facilidade que sempre sai sozinha ali, com uma chance muito clara. E o time do Palmeiras acaba adiantando essa linha, né? Quando não tem a bola, quando o Corinthians está na saída de jogo, para ver se pressiona o Corinthians, mas não tem conseguido. Olha a bola para dentro da grande área, chega rasgando. Tentativa, agora falta ali da Luana na recuperação e vai tomar cartão amarelo. Ficou sentindo a jogadora do Palmeiras, vai caminhando por ali a Edna e aplica então o segundo cartão amarelo pro Corinthians em pouquíssimo tempo, né? Ali então amarelada a Luana. A gente está falando aqui sucessivas vezes da dificuldade que o Palmeiras tem de defender essa parte ofensiva do Corinthians, só que o Corinthians também está entrando num momento agora em que erra muitos passes também para tentar concluir essa jogada, né? Imagina que até por afobação, porque você toma a bola lá no campo de ataque, você já quer tentar resolver logo, né? Se você está com vantagem numérica e tudo mais, e isso talvez tenha causado uma certa afobação no time do Corinthians. E olha o Benítez agora. Agora foi bem ali para cima da marcação, fez o corte, limpou a jogada, Duda aí tentou o passe com a Benítez, acabaram pegando ela no meio do caminho, ficou sentindo também por ali a Catrine. Aquilo que o Bira falou, né, de tentar sair jogando,
Benítez pode participar desse jogo mais próxima da defesa. Ela tem qualidade de passe, a gente viu também que ela tem algumas soluções para problemas difíceis, né, Bira? Exatamente, Rafa. Acho que falta algumas jogadoras se aproximarem mais para essa saída de jogo do Palmeiras funcionar. Por isso que eu até comentei da tática do Belly na Libertadores, né, que tinha a Duda mais avançada, porque aí você liberava ali um corredor para a Catrine, por exemplo, poder subir mais e aí se aproximar dessa linha de meio campo do Palmeiras, né? E acho que realmente falta um pouco essa aproximação. A gente viu mais uma vez que o Corinthians sempre vai tentar fechar um quadrado nas duas jogadoras do Palmeiras que estão nessa saída de bola. Tá sempre ficando um 4 contra 2 e aí a equipe alvinegra tá conseguindo recuperar essa bola com facilidade. É, a gente confirmando então o cartão amarelo pra Milene. Enquanto isso, vem as Brabas lá do lado esquerdo, se antecipa na marcação, rouba essa bola o Palmeiras. E aí a tentativa do passe pra trás. Lá vem a moto, entrega lá na frente. Benítez. Aquela parada, espera a chegada. Caldeirã pelo meio, vem avançando as palestrinas. E aí a bola acabou ficando no meio do caminho, justamente ali na posse, atrapalhando a jogada palmeirense. Luana vem carregando para cima da marcação, colocou na frente. Fernanda, vai chegar a marcação dupla para cima dela. Ali na cobertura dupla, conseguiu mandar essa bola pela linha lateral. Foi bem demais agora para cima da Fernanda para recuperar a posse de bola a favor do Palmeiras. Duda com a Laís. Belo lançamento. Gutierrez colocou na frente. Para cima da marcação. Vem o chute para fora! A melhor oportunidade da partida. E um belo lance, uma bela bola enfiada para Gutierrez. E aí um corte para cima da Lelê. Mais uma vez o detalhe, o que faz a Gutierrez. Mas acaba mandando pela linha de fundo, Rafa. Capricho, foi caprichosamente para fora. Luiza? E mais uma vez, dois lances interessantes. Tanto a Laís Estevam aparecendo novamente dando esse passe. E geralmente a Lelê sempre tá fechando essa linha. Dessa vez a Gutierrez foi muito mais rápida e por um capricho não abriu o placar. E a Rafa chamou, tem um detalhe aí do lance. Pode falar, Rafa. É isso, torcida muito animada aqui, todo mundo levantou, banco levantou, tava todo mundo quase invadindo o campo, esperando o gol aí, mas a título de curiosidade, muita gente aqui no estádio Doutor Jaime Sintra, a torcida empurrando, não para de cantar em momento nenhum. A gente consegue, né, escutar claramente a torcida ali, brava com o lance, tentando mostrar o seu apoio, marcando presença. Nesse sabadão, e olha o Palmeiras mais uma vez, boa bola, Zanerato se antecipa bem na marcação, afastando o perigo pela linha lateral, a defesa do Corinthians. Agora, Amanda Gutierrez pode e deve ser uma válvula de escape desse Palmeiras. É muito rápida, muito habilidosa, tem a finalização e pode sair uma jogada interessante dos pés dela, principalmente em velocidade, porque o Palmeiras está com dificuldade nesse um contra um na posse, né? O Palmeiras, quando tenta trabalhar a bola, acaba perdendo porque o Corinthians marca muito pesado. Com velocidade, talvez a Amanda possa se sobressair aí nessa defesa. Arciane faz o giro para cima da marcação, tenta esticar, conseguiu ficar com a sobra, Duda inverte a jogada para velocidade, Tatamires chega nessa bola, faz o domínio, já dá aquela olhada, atenta o lançamento, essa bola esticada para o campo de ataque, vai chegar ali na cobertura para fazer o recuo a Caldeirão com a Amanda, aí tenta sair jogando para o contragolpe. Boa bola, a tentativa do Palmeiras. E aí o corte no meio do caminho. Novamente a bola recuperada pelas Brabas. Fernanda encarando a marcação. Um belo passe. A tentativa por ali com a Milene na ultrapassagem. Cate para o cruzamento. A bola fica viva! Amanda aparecendo por ali, fechando o espaço para a batida da Milene. Vacilo ali, um pouco de azar também da Flávia Mota, né? Que ela
ela tenta o domínio, a bola escapa um pouquinho o suficiente para a Milene chegar lá e poder tentar finalizar. A Amanda estava ligada no lance, fez uma boa defesa, porque o chute foi praticamente a queima-roupa. Pelo alto na dividida, acabou dando amortecida, também chegou rasgando e mandando com a Amanda. Você sabia que além de transmitir o Paulistão Feminino, a Centauro também é patrocinadora da competição? São 3 anos de parceria com a Federação Paulista de Futebol e um investimento que possibilita ao campeonato oferecer ao clube campeão a maior premiação da história do futebol brasileiro. Assista e retransmita. Vamos dar cada vez mais visibilidade ao futebol feminino. Hashtag escondidas nunca mais. Olha a tentativa do Corinthians. O cruzamento da Fernanda afasta o perigo Palmeiras. Fica com a sobra Duda. Tem ali a opção de passe, tá apertado. Conseguiu entregar, se estica para evitar a saída da bola. Fica com a sobra, vem o Palmeiras. Tenta avançar. Lá na frente o tapa com a Zanerato encarando a Tarciane. Veio ali por baixo no carrinho. A arbitragem manda seguir o lance. E aí foi mais uma vez para a disputa. Dessa vez a falta ali da Zanerato para cima nesse duelo com a Tarciane. Tá interessante esse duelo, né? Tá interessante. É bom demais de ver. Porque assim, Rafa, eu acho a Tarci uma das melhores zagueiras do país, principalmente pensando na idade. E a Bia, enfim, sobra, né? Indiscutível, a melhor atacante. E as duas são muito fortes fisicamente, as duas são muito rápidas e as duas têm muita técnica. Então é muito interessante ver como elas tentam se desarmar uma a outra, né? E vira um jogo mental de uma com a outra também, né? Uma tenta irritar a outra. É. Porque assim, essa chegada da Tarci é uma chegada providencial, é verdade. Mas é aquela chegada pra falar assim, ó, aqui não, irmão. Sem tempo. É, exatamente, muito bom o duelo. O jogo tá muito bom, na verdade, o jogo tá bem equilibrado. O Palmeiras conseguiu agora chegar mais na fase ofensiva, conseguiu colocar ali uma pimenta na partida, que tava realmente o Corinthians conseguindo seu termômetro, né? Ele que dominava as ações, mas o Palmeiras começa a incomodar. Você vê até agora o posicionamento da Benítez tentando marcar mais em cima, como a Duda marcou na Libertadores, né? Que era mais ou menos isso que o Palmeiras tentava fazer. E essas chances passam muito pelo pé da Estevam, né? Os principais potenciais perigos do Palmeiras passaram pelos pés da Laís Estevam. Ela apareceu novamente agora nessa esticada para Bia Zanerato. E aí, mais uma vez, Corinthians pressionando, veio o cruzamento, chega por baixo. E a arbitragem tá marcando a posse de bola a favor das brabas. E o Bira tava falando, né, o Corinthians, eu falei sobre potencial de perigo, né, o Corinthians durante todo o jogo teve muito mais potencial de perigo do que o Palmeiras, né, mas isso até os 20, 25 minutos, depois o Palmeiras deu uma equilibrada, teve suas chances também, dificultou um pouco que o Corinthians, evitou que o Corinthians tivesse a facilidade que tava tendo no início de entrar na área, embora o Corinthians ainda seja mais perigoso. E agora escanteio pro Corinthians. Vem bola viajando. Tem opção ali se quiser sair curto. A Duda Sampaio. Mas prefere mandar pra dentro da grande área. Pelo alto. A bola fica viva. Tenta afastar por ali. O chute mais uma vez. Gol! Do Corinthians! Marisa aparecendo dentro da grande área, no rebote, mais uma vez, no escanteio, tentou afastar. Na primeira, o Palmeiras, depois a bola volta novamente no pé dela, pra encher o pé, pra mandar pro fundo da rede. E abrir o marcador, já nos acréscimos desse primeiro tempo, 1-0 para as brabas, Rafa. Quando o time que tá no ataque tem muito rebote a favor dentro da área, alguma coisa está errada na defesa. Teve um pouco de azar também, é verdade, mas não é a primeira vez que o Corinthians tem um rebote assim. Agora há pouco a gente falava de um lance que a Flávia Mota, ela tenta dominar, ela perde, a Milene chega para fazer um lance de perigo. E agora, por duas vezes, a Marisa teve a chance de finalizar. Na segunda, ela teve espaço, força suficiente para abrir o placar de um Corinthians que é mais perigoso, merece estar ganhando. Até os 20 minutos sobrava mais, inclusive, né? Mas ainda que o Palmeiras tivesse equilibrado um pouquinho mais, o Corinthians, sim, era mais perigoso e merece esse 1-0 até aqui.
Exatamente, Rafa. Inclusive, o Corinthians faz o gol no melhor momento do Palmeiras na partida, que era quando conseguiu sair ali do sufoco com a Amanda Gutierrez por duas vezes e conseguiu chegar no gol do Corinthians. Mas é isso, a eficiência desse time é muito absurda. É, você não pode dar espaço, você não pode deixar o Corinthians ter chances. E o Corinthians estava tendo chances e uma hora acontece o que aconteceu, o gol da Marisa. Vale ressaltar a Marisa, que tem um dedo fundamental do técnico Arthur Elias, que era volante, e ele entendeu que por questões da própria formação da atleta, dava para ela se desenvolver mais como zagueira e trouxe ela para a zaga. Enfim, vem fazendo uma campanha esplêndida de dupla com a Tarciane nessa zaga do Corinthians, é premiada com o gol nessa semifinal do Paulistão. Enquanto a gente tiver a pegada da Tamires, essa dói, hein? É, pra cima da Camilinha. Você falou da Marisa, até as necessidades que o Arthur tinha na época também, quando precisou contar com ela. E aí acabou, além de uma bola, acabou ganhando uma zagueira também. E um time como o Corinthians, cara, você chuta uma vez, bateu na defesa, voltou pra você, você chuta de novo, uma hora você vai encaixar, você vai guardar. Não tem problema. E que bonita essa imagem, hein? Essa imagem do nosso drone. O drone do Paulistão. O Dr. Jaime Sintra está lá comandando o drone. Belas imagens enquanto tem falta pro Palmeiras. Vem a bola viajando pra dentro da grande área, sai a Lelê, afastou. A bola ainda tá viva, tenta tirar por ali o Corinthians. E aí fica com a sobra a Benítez. Pra cima da marcação da Luana, conseguiu fazer um desvio. A bola aberta do lado esquerdo. Flávia encarando a marcação da Kati, colocou na frente. Aí a poça mais uma vez, atrapalhando por ali a equipe do Palmeiras. Aí vem bem demais. Chega a Duda na cobertura, tenta sair jogando. E aí a falta da Flávia Motta pra cima da Duda. Agora, Lu, essa parte do campo tá muito ruim, né? Talvez no intervalo tá ajudando, né? Vale a pena fazer algum esforço ali. E só avisar o pessoal, a gente teve um probleminha no canal da Centauro, mas você que tá acompanhando a gente pelo Desimpedidos, avisa quem tava acompanhando pela Centauro que você conhece, pra acompanhar agora também pelo Desimpedidos e pelos outros tantos canais que estão fazendo essa transmissão acontecer. 1-0 para o Corinthians, intervalo de partida. A gente fica esperando a Dai e também a Rafa chamar lá do campo, que tem prioridade sempre aqui com a gente, para falar com as jogadoras, né, no intervalo, desse intervalo de partida. Enquanto a gente está vendo as imagens do Jaime Sintra, belas imagens, né? Aí, no destaque para você, vamos lá no gramado, que a Rafa já tá com a Zanerato. Luísa, vamos escutar aí a Bia Zanerato falando, a pergunta, respondendo a pergunta aqui da colega jornalista. Bom, a gente precisa fazer o gol, a verdade é essa. Acho que a gente tá tendo um bom volume de jogo, tá querendo jogar, saindo construindo desde lá de trás, mas não adianta nada se não transformar em gol. Então é voltar pro segundo tempo e tentar fazer os gols. Não, a gente conseguir construir, criar pra gente chegar no gol e fazer os gols. É a palavra rápida, né? Lacônica, direta e visivelmente incomodada, obviamente, com o resultado, né? E a gente fica esperando, ó, a Dai já tá lá. Pode falar, Dai. Ah, cara, tô muito feliz pelo gol, né? Claro, a gente conseguiu sair na frente. É um jogo muito equilibrado, né, para as duas equipes. O gramado não tá bom, mas também não tá bom nem para um lado nem para o outro. Tô feliz, né? A gente conseguiu abrir o placar, voltar pro segundo tempo com a cabeça no lugar e, se Deus quiser, abrir uma vantagem maior nesse primeiro jogo. Tá aí, a gente escutando então Marisa, autora do gol, abriu o marcador lá no Jaime Sim. E era um... A gente estava esperando, né? Porque o Corinthians estava pressionando demais, estava só esperando realmente a oportunidade. Aí a Gutierrez teve a infelicidade de perder aquele gol. E justamente poucos minutos depois, Marisa abre o marcador, fazendo 1-0, então, para a equipe do Corinthians. Pode falar, perdão. Posso falar, Rafa? Fica à vontade. Não, porque eu acho interessante que
Lógico, o Palmeiras estava melhorando, mas a gente comentou sobre o cobertor curto, né, do time do Palmeiras, que se jogar muito para frente, vai faltar lá atrás, porque a equipe do Corinthians provoca esse tipo de situação. Então, eu acho que mais do que demérito do Palmeiras, foi mais mérito do Corinthians, que cria essas situações de desconforto mesmo para a equipe adversária, que não sabe se defende esse ataque que é fulminante, ou se ataca porque a defesa é difícil de de você conseguir entrar. Então, fica aí, né, o questionamento de como o Belly vai conseguir trazer esse equilíbrio para o time do Palmeiras sem o cobertor ficar faltando de um lado nem de outro, porque realmente a equipe do Corinthians é muito estruturada. Por isso que eu questionei, por isso que até, de certo modo, até elogiei no que se refere à atitude, à ideia que o Belly teve de, quando está sem a bola e você tem tempo suficiente para se recompor, você fecha essas duas linhas, que é uma linha com quatro ali, talvez só a Amanda Gutierrez um pouco à frente, e uma linha com cinco atrás. Por quê? O mínimo de espaço que o Corinthians tem, ele vai fazer o que fez quando tomava a bola na frente. Quando o Corinthians começa a jogar lá atrás, você tem tempo para se armar, e aí ali o Belly levava uma certa vantagem. Tanto é que das vezes que tomava a bola ali, geralmente com a Laís Esteves, que para mim foi o destaque do Palmeiras no primeiro tempo. De novo, né? De novo. A gente vai falar dela algumas vezes aqui. O Palmeiras teve bons ataques. Um, pelo lado direito, com a Poliana chegando lá do lado direito, cruzando para a área de novo, e a própria Laís Esteves aparecendo, só que chegou atrasada. Segundo, Laís Esteves novamente deu o passe para Amanda Gutierrez, e novamente, cabe salientar, né? A defesa do Corinthians, ela tem um espaçamento ali entre a última linha e a Letícia, que dificilmente é possível você achar um espaço nessa entrelinha. A Amanda Gutierrez achou. Quando ela consegue tomar, consegue se antecipar a Letícia, o gol aberto ela chuta, e aí, por um capricho, não é nem pra falar que foi erro, né? Porque ela ainda tenta posicionar o corpo, só que assim, a bola tá pesada, o campo tá molhado, então nem dá pra falar que foi um erro, foi uma tentativa que acabou dando errado por capricho, né? E teve uma outra chance também, que acho que foi com a Bia Zenerato, não, só que aí foi a Tarciana que foi bem, né? Novamente, o Palmeiras fechava, tomava a bola, Laís Esteva, novamente um outro passe em velocidade para Bia Zanerato, só que a Inês, a Tarciana foi bem. Ou seja, a ideia conceitual do Belly nesse momento é interessante, porque é o que ele tem na mão, entendeu? É o que ele tem na mão em relação a isso. Mas o problema é que do outro lado você tem o Corinthians. E você precisa combinar com o Corinthians. E aí vira o cobertor curto. Porque quando o Corinthians toma a bola lá na frente, aí vira um Deus nos acuda. Tá aí, então a gente trazendo um pouquinho dessa análise do primeiro tempo. Daqui a pouquinho a gente vai falar mais sobre isso. Só que aqui na Centauri a gente sempre traz vídeos especiais, conteúdos especiais nesse intervalo. E a gente vai conferir dois VTs muito legais agora pra vocês. Todo dia é dia de mostrar sua paixão, de vestir o que te representa, tá ligado? Que diz muito sobre você. Camisa de time não é pra sair? Ah, monta outra. O manto é pra qualquer hora do dia, vai além das arquibancadas. Não é sobre torcer, é sobre ser. Ter estilo, autenticidade, identidade. Vista sua paixão no seu trabalho, nas ruas, em qualquer lugar e para todo rolê. Olá, gente! Aqui é a Jess Belém e eu estou com a missão de apresentar o VT do Paulistão, que afinal, você tava com saudade, né? Hoje nós iremos falar do técnico Arthur Elias, ex-comandante da Fiel e que agora estará à frente da seleção brasileira. Vamos conhecer sua incrível trajetória no futebol feminino e sua promissora missão com a Amarelinha. Arthur Elias, o nome do momento, que agora está à frente da seleção brasileira, é um verdadeiro ícone do futebol feminino. Com mais de 90% da sua carreira dedicada à modalidade, ele traz consigo um legado de excelência. Sua jornada iniciou em 2004, quando ele se envolveu em um grande projeto na Universidade de São Paulo. Aos 24 anos, Arthur já viu um grande potencial no futebol feminino e estava comprometido em desenvolvê-lo. Sua passagem pelo Corinthians Audax foi muito marcante. Ele levou o clube a 4 títulos do Brasileirão, 4
da Libertadores, inclusive o último foi a glória em cima do Palmeiras, e sem contar a vários outros troféus, com seu estilo de jogo ofensivo e inovador. E hoje, ele assume a seleção brasileira com a promessa de resultados em curto prazo. Sua trajetória na modalidade e seu histórico vencedor tornam a caminhada com a amarelinha promissora. Não podemos deixar de falar do elogio que o técnico Arthur Elias recebeu da nossa grande marca. A rainha elogiou seu estilo de jogo moderno e ousado nos treinos. Ela ainda ressaltou a importância de ter variações táticas e flexibilidade no jogo da seleção proposto pelo técnico. Segundo Marta, os treinos eram muito proveitosos. Elas iam com vontade de treinar, de aprender, de ouvir. Ou seja, tá aprovado pela rainha. E é isso, galera. Com Arthur Elias, a seleção volta a sonhar de novo. Eu já tô muito empolgada. E você? Então, ó, fica por dentro de todas as novidades. Continue acompanhando o VT do intervalo para mais conteúdos sobre o mundo do futebol. Tchau, boa sorte, técnico, e até a próxima. Tá, então a gente trouxe aí primeiro um videozinho sobre camisas de futebol, depois a gente conferindo esse Arthur Elias, que agora é o comandante então da seleção brasileira. A gente falou isso no começo, né? Fatalmente isso aconteceu em algum momento da história, né? Acho que guardadas as proporções, o Arthur, ele é meio que o Diniz. Você gostando ou não, em algum momento você já se perguntou como seria se o Diniz dirigisse uma seleção, né? A mesma coisa com o Arthur. A questão é que o Arthur tinha sempre uma convicção de que ele seria um treinador em algum momento. Ele vai ter um trabalho muito duro pela frente, embora eu acho que ele ganha, em que pese tudo que aconteceu na Copa, né, ele ganha um legado diferente do que a Pia ganhou quando ela assumiu, né? Então, por exemplo, a gente tinha um problema crônico na defesa. Hoje a gente tem uma defesa forte, tanto é que na Copa, em que pese tudo o que aconteceu, a defesa se destacou positivamente. A gente tem uma renovação acontecendo, muitas atletas novas. Você descentralizou essa questão da Marta dependência que tinha antes da Pia. Sim. Né? Então, eu acho que ele chega no momento no qual ele vai dar um prosseguimento para isso. E eu tenho certeza que, da mesma forma que a Pia deixou em algum legado para a seleção, o Arthur vai deixar um legado, acho que ainda maior, para a seleção no futuro. Ele tem uma Olimpíada pela frente. Né? O Arthur mesmo, ele costuma falar nas falas dele que ele vai disputar o ouro, ele quer para disputar o ouro. Né? Eu, antes do Arthur assumir, eu falava, acho que, né, dá para chegar ali e tentar disputar uma medalha, mas se não ganhar também não é nenhum fim do mundo e tal. O próprio Arthur chega depois e fala, não, vamos disputar o ouro. E aí a confiança do Arthur, a confiança de um cara que é vencedor, e eu entendo perfeitamente, tomara que dê certo. Mas ainda que não dê, acho que tem um caminho longo pela frente, tem um ciclo longo pela frente, no qual a cara do Arthur vai aparecer mais. Esses dois jogos contra o Canadá, ainda vi muita coisa da Pia, o que não é ruim, né? A gente viu uma espinha dorsal da Pia, mas a gente vê ideias do Arthur acontecendo ali, de posse de bola, né, de pressão no adversário, de mudança de estilo de jogo com 4 ou 5 no meio campo. Então, acho que dá para a gente pensar aí num futuro promissor, se depender do Arthur, em curto prazo. Eu assino embaixo do Rafa, acho que o Arthur, além de tudo, é um cara que tem muita delicadeza nesse olhar da formação das atletas. Sim. E eu acho que no momento que a gente vem desenvolvendo categorias de base, né, principalmente na seleção, inclusive com resultados expressivos nas Sim. seleções de base do futebol feminino brasileiro, eu acho que ele é o cara certo para aproveitar essa base que é muito forte. A gente tem jogadoras aí, promessas muito boas, que eu espero em breve que a gente esteja acompanhando na seleção, e eu tenho certeza que o Arthur é o cara que vai saber melhor desenvolver essas atletas. Normal ter o estilo um pouco de jogo da Pia, por enquanto. Sim. Justamente pelo tempo, o estilo de jogo do Arthur é algo que demora a ser construído, porque ele tem muitas nuances, não é algo tão pragmático e feijão com arroz, uhum. É algo que você tem que realmente estar pensando junto com ele, na mesma frequência, para que dê certo. Então, acho que é normal por enquanto, e acho que ele também vai ser muito inteligente de aproveitar as coisas boas desse trabalho da Pia, como você ressaltou a defesa, e vai saber aprimorar isso, lógico, sempre com a perspectiva dele, que é de um futebol ofensivo. Né? E só falar uma coisinha rapidinho, toda vez que eu falo isso, o pessoal distorce. Bom, mas como você fala isso de uma treinadora que foi eliminada na primeira fase? Eu acho que é um contexto totalmente diferente da Copa. Total. Começa naquela derrota para a França, que acho que foi super relativizada, o Brasil sofreu mais do que deveria, e emocionalmente entrou como não deveria contra a Jamaica. Então, acho que é um outro contexto. Né? Mas, fora isso, houve um ciclo antes daqueles dois jogos. E nesse ciclo,
a gente teve algumas coisas interessantes no trabalho da Pia. Bom, queria que vocês analisassem um pouquinho, então, individualmente, né, do Palmeiras esse primeiro tempo, depois um pouquinho do Corinthians, e o que, que a gente pode esperar para esse segundo tempo de partida aí das duas equipes, talvez algumas mudanças. Sim. Ou não. Acho que dá para modificar essa equipe do Palmeiras, que vem sofrendo, apesar de ter, como a gente falou, peças fundamentais, essa equipe que não tem à disposição hoje o Belly. É, e eu estou pensando justamente no quebra-cabeça que o Belly deve estar na cabeça dele, justamente por não ter Yamila, Bianca, que poderiam ser soluções aí para um meio-campo mais móvel do Palmeiras. Acho que, se eu fosse o Belly, tentaria trazer a Duda Santos um pouco mais para o jogo, porque, tudo bem, ele coloca ela ali na esquerda com obrigações defensivas muito grandes, que eu acho que não é necessário. A Duda é uma meio-campista que ela é fundamental, inclusive, no desenvolvimento da fase ofensiva do Palmeiras, e acho que não tem aparecido tanto justamente por estar escorada ali na esquerda. Acho que ele podia tentar trazer alguma modificação nesse sentido, talvez coloque a Juliette no lugar de alguém, faz essa dobradinha na esquerda e libera a Duda para o jogo, porque acho que o Palmeiras acabou ficando muito fechado nessas casinhas que o Corinthians monta no ataque, né? Eu estava falando um pouco disso durante a partida. Quando o Corinthians vai pressionar, o Palmeiras sempre está em inferioridade numérica. E isso atrapalha muito o desenvolvimento do jogo do Palmeiras, que é um jogo de toque de bola, num campo que não está nas melhores condições. Então, tudo está adverso para o Palmeiras. Então, acho que precisa, talvez, mudar algumas coisas taticamente, liberar a Duda mais para o jogo, que é alguém que tem muita técnica, muita velocidade também, e pode dar um dinamismo melhor ali para o meio campo do Palmeiras. Já o Corinthians, eu acho que está fazendo tudo certinho. Não, Rodrigo Iglesias deve estar muito feliz, inclusive, com o desempenho das jogadoras. O Corinthians é aquele time que pode se dar o luxo de, mesmo quando não está no seu melhor, ainda assim é muito bom do que muito time por aí. E o Corinthians, às vezes, tem, até pela afobação, quando está lá no campo de jogo, retomou a bola. E aí você quer resolver rápido, acaba pecando um pouquinho na tomada de decisão. Mas, ainda assim, é um time que é muito perigoso, é um time que busca volume de jogo. A Bia Zanella falou de volume de jogo do Palmeiras. O volume de jogo eu vejo quando você ocupa o seu campo inimigo, você ocupa o espaço do seu adversário, né? E você cria oportunidades o tempo inteiro, você produz o tempo inteiro, e o Corinthians produziu o tempo inteiro, né? Principalmente nas retomadas de bola. O Corinthians é o time que mais retoma a bola no campo de ataque, né? E está fazendo jus a isso. O Palmeiras sabe disso. Quando o Belly pega lá com o Erson Scout, sabe disso, né? E aí, a gente vai falar inúmeras possibilidades para o Palmeiras. Mas aí você vai ter que combinar com o tal do Iglesias. Porque é difícil. Eu falei da ideia do Belly, mas essa ideia vai por água abaixo quando o Corinthians toma a bola no campo de ataque. Aí vira uma coisa de maluco, porque o Corinthians tem rapidez para pensar, tem versatilidade, tem várias opções de chegada. A gente fala da Gabi Zanotti, que ela estava chegando ali, mas ela quase não finalizou, porque ela não precisou. Ela puxa a marcação. E aí quem aparece é a Milene, quem aparece é a Duda, quem aparece é a Marisa, que apareceu ali na boca da área. A Vicky, que deu um chute muito perigoso ali, numa transição muito rápida, que eu cheguei a elogiar, né? Que essa transição rápida do Corinthians é uma coisa de maluco, né? Para você correr para trás, correr de costas, né? Você toma correr de costas contra o Corinthians é muito desgastante, muito desgastante. Porque uma hora você vai acabar sofrendo, não tem jeito, não tem jeito. Jogar contra o Corinthians é um eterno cobertor curto. E eu queria que vocês destacassem, o Rafa já tinha meio que dado um spoilerzinho ali de uma das jogadoras favoritas dele no primeiro tempo, mas eu queria também que o Bira falasse quais foram os destaques desse primeiro tempo e até mesmo o que esperar dessas duas jogadoras para esse segundo tempo de partida. Eu gostei muito da Luana Bertolucci, porque assim, a Duda tomou umas três ou quatro bolas ali no campo de defesa. Então, acho que é o principal destaque. Mas a Duda, ela evitou uns dois ou três contra-ataques ali, que ela aparece muito ali para corrigir o erro. E no Palmeiras, a Laís Estevam, para mim, está sendo um grande nome. Acho que um destaque que eu vou colocar no Corinthians é a Milene também, que está caindo muito bem ali pela esquerda, está fazendo uma dobradinha boa. Teve uma chance, né, muito bem, que estava impedida ali, mas botou a bola na trave. E ela vem se destacando nesse ataque do Corinthians como uma jogadora muito móvel. Tanto que a Gabi acaba ficando meio nessa referência de falso nove,
9. E a Milene e a Fernanda, que são as atacantes de fato do Corinthians, que ficam se movimentando o tempo todo para entrar no facão, enfim, fazer o que sabem de melhor, que é finalizar gol. Milene, que inclusive retomou esse bom futebol dela, eu sou muito fã do futebol da Milene. Estava meio escondida ali nessa volta do Corinthians, mas agora, depois da Libertadores, retomou a confiança. Foi artilheira do Corinthians na Libertadores, muito bem verdade. E, enfim, tem tudo aí para fazer um belíssimo segundo tempo também. Bom, os dois times já estão de volta. A bola vai voltar a rolar, então, para o segundo tempo. Por enquanto, 1-0, então, para as Brabas com o gol da Marisa. Luísa? O marcador lá no Jaime Sintra. E a Rafa já chamou a gente porque temos modificação, Rafa? Não temos modificação. Justamente sobre isso que eu queria falar. O Palmeiras sofreu, né, no primeiro tempo com o ataque do Corinthians, um ataque aí muito forte do Corinthians. O Belly pediu muito para que o time se compactasse, para que o time conseguisse ser mais efetivo, tanto na defesa quanto no ataque, mas voltou para o segundo tempo sem nenhuma modificação. E a Dai chamou também lá, pode trazer as informações, Dai. Luísa, sem nenhuma alteração na equipe do Corinthians nesse segundo tempo, e já vou aproveitar para trazer uma curiosidade. Não sei se vocês aí da transmissão perceberam, quem está acompanhando a gente também percebeu, que algumas jogadoras do Corinthians têm uma mecha rosa no cabelo. Rosa, meio vermelha, mas é porque elas fizeram uma promessa para o título da Libertadores. Não foram todas as jogadoras do elenco que cumpriram, né, e que embarcaram nessa, mas algumas embarcaram que se ganhasse o título da Libertadores irão pintar o cabelo de rosa. Tá aí, então, a Dai trazendo o detalhe da mecha rosa no cabelo das jogadoras no momento em que apita por ali. A bola volta a rolar para Palmeiras e Corinthians. No Jaime Sintra, para você acompanhar junto com a gente os 45 minutos restantes do primeiro jogo, porque ainda tem mais 90 minutos lá na Neoquímica Arena. Exatamente, essa semifinal promete muito, são dois derbys aí que a gente vai acompanhar e vão ser três derbys seguidos que a gente teve aí, contando com a final da Libertadores também. Queria agradecer também, Lu, geral que está acompanhando a gente por todos os canais de YouTube aí, afiliados do NWB, do Pode Porco ao Meu Timão, estamos ao vivo, hein? E olha, mais uma vez, já tentando chegar por ali o Corinthians, conseguiu afastar o perigo Palmeiras. Duda briga pela posse de bola, o último desvio foi para cima dela, então lateral a favor das Brabas. O segundo tempo de partida, então, para você acompanhar, a gente sempre agradece a participação do pessoal, não só no YouTube, né, mas também no Facebook, no TikTok da Centauro, você sempre acompanhando junto com a gente e nos canais que estão retransmitindo, apoiando aí o futebol feminino. Tenta por ali o Corinthians para avançar, chega rasgando a defesa do Palmeiras, fica com a sobra, Luana vem avançando, boa bola enfiada para a velocidade da Fernanda, vem o cruzamento, a bola acaba saindo pela linha de fundo, apenas tiro de meta a favor do Palmeiras. Vem para a cobrança, Amanda. Aí tentar essa ligação direta. Zanotti conseguiu o toque de cabeça. Vem o Corinthians mais uma vez. Aí tava, não estava valendo mais nada. Estava marcado, então, o impedimento do ataque das Brabas. E que a gente já pode ver, né, Lu, nesses dois primeiros minutos, que o Corinthians vai continuar nessa pressão alta, marcando alto, com muitas jogadoras no campo de defesa do Palmeiras, tentando tirar essa bola o quanto antes, e dois minutos que o Palmeiras ainda não conseguiu realmente trocar passes, ficou preso nessa marcação alta do Corinthians. Agora fica reclamando ali de falta a Milene, a Edna mandou seguir o lance, veio o Palmeiras para o campo de ataque. Já teve ali a ultrapassagem. A Gutierrez preferiu ganhar o arremesso lateral. E segue caída. A Milene não tá muito satisfeita, não, hein? Tá brava ali com o lance. Na chegada da Caldeirã, ficou sentindo a camisa 14 das Brabas. Tenta chegar o Palmeiras lá do lado esquerdo. Benítez já deu aquela olhadinha. Prefere a inversão da jogada com a Caldeirã. Conseguiu fazer o domínio no pé direito. Mandou com o Gutierrez.
Ela encara a marcação da Vicky, Calderan, o passe por dentro, veio o Palmeiras na tentativa, boa abertura. A bola acabou passando um pouquinho por ali da Gutierrez. Ela tenta o passe para trás, tenta achar espaço Palmeiras, a bola recuperada bem demais pelo Corinthians. E aí tem a oportunidade do contragolpe pelo meio, a abertura... Se antecipa bem demais a Poliana, fica com ela, já entregou no meio com a Benítez. Fez o corte para cima da marcação. A tentativa da Benítez, chega a Fernanda, consegue a interceptação. Faz o giro a Duda, entrega lá atrás, recomeçando com a Lelê. E aí a gente já vê ali o Palmeiras tentando subir um pouco mais da sua marcação no segundo tempo de partida. Tentando pressionar a saída de bola do Corinthians. Ela ficou no bate-rebate, boa bola recuperada, vem levando, arriscou o chute, fica com a Lelê, não conseguiu pegar do jeito que queria agora na tentativa da Poliana. A Poliana ganhando liberdade ali para poder avançar e agora quem com ferro ferro e com ferro será ferido, né? Agora o Palmeiras é que faz, tenta colocar o Corinthians numa saída mais desconfortável, né? Nesse momento, pelo menos nos 4 minutos iniciais, o Palmeiras aumenta essa sua linha, aí coloca o Corinthians com mais dificuldade, já tomou uma bola aí, agora que foi essa do contra-ataque. Vamos ver se isso se mantém como uma tendência pro segundo tempo. E aí a gente conferindo então a equipe do Corinthians sem modificações para esse segundo tempo. Tem as Palestrinas na direita, carregando Camilinha, encarando a marcação da Luana. Tentou o tapa à frente. No desvio. Posse de bola a favor do Palmeiras. Tem pressa poli. A Camilinha fez a cobrança com a Gutierrez. Encarou a marcação da Tamires. Trabalha de lado com a Camilinha. Volta a jogada lá atrás com a Flávia Mota. E aí, nesse segundo tempo, é a vez do Palmeiras. Vim todo ali para o campo de ataque. Calderan à frente com a Camilinha, tentou o passe na medida para Benítez, chega rasgando, afasta o Corinthians, na chegada mais uma vez das Palestrinas. O Palmeiras priorizando a posse de bola nesse início, né? Priorizando a posse de bola, e aí eu noto até uma certa calma também quanto a essa posse de bola, que acho que é o que tem que ser feito mesmo, porque aí você coordena melhor a sua intenção ofensiva. O Palmeiras já jogou ofensivamente o ano inteiro, né? Não pode jogar contra o Corinthians também, precisa arriscar mais, né? Aí o Corinthians que aceita ou não essa condição. A Trini fez ali a cobrança curta com a Zenerato, chegou a marcação e conseguiu mais um escanteio a favor do Palmeiras. Em Catrine, na cobrança, na bola parada, de pé esquerdo, afasta o perigo de cabeça a defesa corintiana. Aí fica com essa bola o Palmeiras. Recomeçar mais uma vez, tomou distância, vem bola alçada para dentro da grande área, na tentativa, era com a Gutierrez, a bola acabou saindo pela linha de fundo. Algumas movimentações interessantes mesmo do Palmeiras, principalmente nessa fase de ataque, nesse começo do segundo tempo. A gente tem visto a Bia mais centralizada, a Amanda estava caindo mais pela direita, fazendo uma dobra com a Camilinha, só que a Camilinha que ia mais para o meio e a Amanda ficava aberta. A Duda Santos subindo pela esquerda, né? Justamente a Bia às vezes acaba caindo por ali. O ataque do Palmeiras é conhecido por essa troca também, né, de posições entre as jogadoras, que não tem acontecido tanto nessa partida. Eu acho que o time do Belen, inclusive, ele está muito engessado para o que costuma geralmente ser. E acho que o Palmeiras precisa sair mais para o jogo mesmo, ser mais criativo para conseguir incomodar o Corinthians. A disputa na entrada da grande área, Benítez tenta pelo alto para afastar o perigo. Boa bola, vem o Palmeiras na tentativa pelo lado esquerdo, vem avançando. Encarou a marcação, tentou limpar a jogada. Na tentativa do chute, fica com a sobra Benítez. Para a defesa da Lelê, bem posicionada para ficar com essa bola a favor das Brabas. Mas já são 2 lances, né? O Palmeiras não tinha feito isso no primeiro tempo, né? Ou agora numa jogada de velocidade, que é... Eu acho que a Amanda Gutierrez até deu uma travada nesse contra-ataque, poderia ter tentado ser mais agressivo, até buscado ali o diálogo ofensivo com a Bia Zenerato para tentar ser mais perigosa nesse momento. E vem a Duda, fez a abertura para encarar a marcação. Aí chega a Duda Sampaio, afasta o perigo, a segunda bola fica
com a Duda Santos. Vem a bola viajando para dentro da grande área, afasta Tamires. E aí, mais uma vez, consegue ficar com essa sobra as palestrinas. Vem bola alçada mais uma vez para dentro da grande área, passa por todo mundo. Sobrou na esquerda para o cruzamento, a tentativa de cabeça na trave. Aí saiu a Lelê, fica com essa bola e olha o Palmeiras assustando nesse segundo tempo. Não, é, eu falei da Amanda, né, que tava caindo mais pela direita, eu já vi agora a movimentação que a gente costuma ver, agora ela foi pra esquerda e agora ela tá no centro, cabeceando, uma bela cabeçada, não pode deixar a Amanda sozinha na área. Eu até ia comentar que eu gosto mais quando a Bia se movimenta e a Amanda fica mais centralizada, mas nessa movimentação da Amanda confundiu a defesa do Corinthians e conseguiu aparecer sozinha ali pra cabecear e segue o Palmeiras, gostando do jogo. É, vem mais uma vez, pacificou no meio do caminho, porém, a Edna marca a falta a favor das palestrinas. Camila entrando mais no jogo, né? No primeiro tempo ela não apareceu tanto, nesse momento ela já aparece aqui, seja pelo lado direito, agora um pouco mais por dentro, mas além disso, a postura do Palmeiras muda, por exemplo, quando a gente viu a Flávia Mota aparecendo na área ali, como uma das opções para cabecear. E é o que o Palmeiras tem que fazer, o Palmeiras está enfrentando um clássico, né? O Palmeiras está num jogo decisivo de semifinal, tem que equiparar um pouco contra o Corinthians. Do outro lado tem uma grande equipe, uma equipe que dispensa comentários, né? Mas mesmo assim, se você pretende fazer algo diferente, contra um time diferente, que faça. E agora Camilinha e Catrine na bola parada. Se concentra por ali a Lelê. Tá autorizada a cobrança. Camilinha no pé direito. A bola alçada. Sai a Lelê. Pra ficar com essa bola a favor do Corinthians. Tem pressa. Já tenta a ligação. Manda pro campo de ataque. Duda. Conseguiu mandar no passe. Benítez. Limpou a jogada, recebeu, vem a Benítez do lado direito. Tenta essa bola na entrada da grande área, afasta o Corinthians. Fica com a sobra, tentou o giro. Azanotti, na disputa, leva a melhor, colocou na frente, vem o Corinthians para tentar responder. Aí a bola ficou ali no meio do caminho, chega a cobertura palmeirense. E tenta afastar, né, essa bola ali. Ainda conseguiu achar o passe com a Benítez. Aí chega a marcação da Tamires pra cima dela nessa bola recuperada. Na sequência, falta a favor das Brabas e daqui a pouquinho, modificação. Eu ia falar sobre isso agora, né? Porque se por Luiza. Um lado o Palmeiras vai ter mais ímpeto e pro ataque, por outro, o Corinthians vai ter mais espaço para o contra-ataque. A gente falou inúmeras vezes no primeiro tempo que essa transição ofensiva do Corinthians é muito perigosa. A Jaque vai entrar para fazer parte desse processo. O Iglesias viu a dificuldade que o Corinthians está enfrentando agora e sabe, ó, vou dar uma fechadinha aqui para quando eu sair em velocidade eu ter recursos para isso e ter sangue novo também. Bom, e a Dai chamou, tá lá do lado, teremos Jaqueline com a 30 daqui a pouquinho, certo, Dai? É isso, a Jaqueline que, ó, por curiosidade, liderou o movimento dos cabelos pintados e também ao lado dela, a Gil Ferreira, camisa 28, daqui a pouco em campo. Daqui a pouquinho, então, modificação de Iglesias, olha a bola para dentro da grande área, afasta o perigo pela linha lateral, a chegada por ali dentro da grande área. A equipe do Corinthians está se lamentando, a Fernanda. Sim. A Gil Ferreira é um outro nome também que chama atenção no meio campo, né? Muito se fala que ela poderia ser titular, e eu concordo, só que você tira quem, né? A Luana ou a Duda? Nesse caso, nesse contexto, a não ser que ele tire uma das duas, né? Você tem uma Gil Ferreira, vamos ver se lance eu já concluo. Fez ali o corte, chegou a marcação, a bola recuperada pelas palestrinas. Você já tem, se, a não ser que ele tire uma das duas, que é uma possibilidade, né? Você tem a possibilidade ali de reforçar o meio-campo com a Duda, com a Ju Ferreira, né? Mantém ela e a Luna Bertolucci, solta um pouco mais a Duda. É uma possibilidade, mas existe uma grande chance também dele tirar uma das duas, né? Ou a Duda ou a Luna Bertolucci. E aí, a gente conferindo o lance novamente ali, a bola para cima da Duda Sampaio. E aí, no detalhe, a mecha rosa de Jaqueline. Pois é, vai ser interessante ver a Jaque aí, porque acho que o Rafa fez uma ótima leitura. O Corinthians vai ter espaço no... Olha o perigo. Vai daí, Lu. É, Amanda deu um chutão por ali, tentou sair. Olha a vacilada da Camilinha, porém estava impedida no lance dessa vez a Milene.
Mas, enfim, completando, acho que o Rafa Luiza realmente teve essa ótima leitura de que o Corinthians vai ter espaço agora para contra-ataque. O Palmeiras está saindo mais. Eu ainda acho que podia colocar a Duda Santos mais para frente, que assim como a Camilinha começou a aparecer, queria ver mais a Duda Santos ali na frente, que eu acho que incomodaria a defesa do Corinthians. E o Corinthians, muito bem lido aí pelo Rodrigo também, conseguindo se reforçar. E tirou a Luana, porque estava com cartão também, né? Imagino que nessa transição ofensiva do Palmeiras, agora conseguindo sair em velocidade, periga ali de perder a Luana expulsa para uma próxima partida. A Ju Ferreira, realmente essa volante mais marcadora, deve segurar. E a Fernanda saindo para a entrada da Jaque, que vai abrir agora pela direita, né, Rafa? Exato. E ao contrário do que se imagina, né, não se perde muito quando você tira a Luana e coloca a Ju. A Ju também tem polivalências até de certo modo parecidas com a Luana, né? Eu acho que ela fecha mais linha, ela cobre mais linha. Sabe quando você tem aquele volante que ele cerca a linha do passe, tira a linha do passe de quem tá com a bola? É mais esse sentido que a Luana Bertolucci também faz, né? Mas o Ju também faz. Então, assim, não perde muito Corinthians nesse aspecto. A Fernanda, eu não sei se eu tiraria. Acho que ela é importante nesse aspecto. Mas vamos ver como é que ele vai... como que vai ser armado, né, dessa maneira com a Jaque também. E a Dai chamou, né, ali nas substituições. Deu para escutar ali as orientações do Iglesias, Dai? É isso, essas duas substituições, o Rafa tinha falado muito bem na transmissão, sai assim com Luana, entra 28 Gil Ferreira. Gil Ferreira, inclusive, chegou no Corinthians nesse ano, estava no Internacional no ano passado, e sai a 22 Fernanda no lugar da 30 Jaque. Então, as duas modificações das brabas, mas quem vem são as palestrinas lá do lado esquerdo. Falta para cima da Gutierrez. Agora, dessa vez, é o duelo de Gutierrez e Tarciane. Gutierrez e Tarciane, porque agora a Amanda que está se movimentando mais, deixando a Bia mais parada ali, centralizada. Agora, vale ressaltar, né, o pessoal talvez tenha se perguntado, por que não botou a Gabi Portillo, né, ao invés da Jaque? Porque, teoricamente, a Gabi larga na frente, né? Tem mais futebol. Só que tem essa questão também da seleção brasileira, né? A própria Dai trouxe pra gente aí na reportagem, dizendo que apresentaram desgastes físicos, né, dessa semana da seleção brasileira, convocadas pelo Arthur Elias. E aí, acho que por opção, o Rodrigo tá preservando a Gabi Portillo para quem sabe conseguir decidir uma segunda semifinal aí com a jogadora do Corinthians em plenas condições. Ajeitou a bola, tá autorizada a cobrança, já sinaliza para dentro da grande área, vem no pé direito, afasta de cabeça a defesa do Corinthians, tenta ficar com essa sobra, mandou lá pro campo de ataque, vem pra velocidade a Benítez, encarando ali a marcação, fez o giro para cima da Gil Ferreira, entregou lá na frente, e aí o passe foi longo demais, não deu pra chegada da Zanerato. Sempre lembrando você, interagindo aqui com a gente na Centauro, também nos outros canais que estão retransmitindo. Luiza. O derby de hoje. E lembrando que quanto maior as interações, teremos benefícios, então, da Centauro desbloqueados para vocês aproveitarem aqui com a gente. Acho que foi a Rafa que me chamou, tô certa? Isso, eu que chamei. Vai ter substituição no Palmeiras, tá? A Letícia tá aqui se preparando para entrar a camisa 19, atacante. Letícia, que veio do Fluminense, né? Boa jogadora, chegou bem no Palmeiras. Ela tem números interessantes, números bons nesse Paulista para uma atleta que, em tese, é reserva. Então, pode ser uma alternativa boa do Belly para o segundo tempo. Tem que ver quem que ele vai tirar, né? Provavelmente... Eu não vou arriscar agora, não, porque tem muita mudança para se fazer aí. Mas, Rafa, eu confesso que eu ainda pensaria na ideia da Juliette liberar a Duda para jogo. É uma possibilidade também. Vamos ver. A Rafa tá lá de olho, qualquer coisa. Se tiver um breve spoiler, ela traz aqui pra gente. Tive a Flávia, saiu, né? Saiu ali machucada, mas já vai voltar pelo visto, né? Já tá ali sinalizando. Enquanto isso, vem o Corinthians. Na tentativa, tá ali na cobertura, tenta afastar o perigo. A Catrine, a bola pra trás. Aí está marcado o impedimento. Mais uma vez, impedimento na jogada do Corinthians. A gente está conferindo toda a construção
da jogada. E aí eu coloco pra vocês a pergunta: tava ou não impedido esse lance? Achei que tava atrás do meio de campo. E aí não. Na pior das hipóteses, na linha do meio de campo. Pois que é. Não se configura impedimento, porque ela, né, a linha de campo ainda. E aí, cá entre nós, a Gabi ali depois sofreu uma falta, né? É. Que seria polêmica também. Mas enfim, eu acho que foi bem marcado. Quer dizer, não foi bem marcado. Acho que estava em posição legal, porque ela sai do campo de defesa. Já está de volta por ali a Flávia Mota. Andou na esquerda. Duda colocou na frente para a velocidade da Gutierrez, encarando a Tarciane. Fez a proteção, mandou com a Lelê. Sai rasgando pelo alto. E sai pela linha lateral. Teve pressa para fazer a cobrança do Palmeiras. Mas teremos substituição, Rafa. Pois é, vai sair a Laís, hein, Rafa? Que a gente tanto elogiou no primeiro tempo, com várias jogadas achadas, passes em profundidades bem dados. Bota a Letícia para dar mais velocidade, acredito. Mas não sei se essa transição agora vai ter essa jogadora do passe, né? Exato. No segundo tempo, a Laís não apareceu tanto quanto no primeiro, né? Mas por isso que eu fiquei em dúvida, né? Eu não imaginaria que ele tiraria alguém da frente para colocar a Letícia, né? Imaginaria que poderia ter sobrado para alguém. Eu não imaginaria que fosse para a Laís, porque para mim fez uma boa partida. Mas no segundo tempo eu entendo que ela não estava aparecendo tanto. E aí talvez ele esteja fazendo ali uma correção, talvez de posicionamento. Vamos ver como é que surge. Mas eu acho que não tiraria a Laís também. Então, Letícia. Primeira substituição de Ricardo Belli. Juliana vem subindo o passe. Bem pra correria. Chega antes a Tamires. Teve mais sorte que juiz a Tamires agora, hein? Conseguiu por ali a Tamires. A posse de bola a favor do Corinthians. A cobrança da Lelê. Minutos jogados. Esse segundo tempo, o Corinthians vai vencendo no primeiro duelo, nesse primeiro jogo da semifinal. E depois teremos a volta, né? Que é claro, o pessoal vai acompanhar onde, né, Bira? Ah, vai acompanhar nos canais da Centauro, nos afiliados da NWB, que estão transmitindo essa partida aí. São vários canais, tá, Lu? São mais de 10 canais que estão transmitindo a nossa partida aqui, a nossa transmissão entre Corinthians e Palmeiras, esse baita derby na semifinal do Paulistão Feminino, que a Centauro, né, chegou chegando também e fortalecendo demais a modalidade. Aproveitar para vender o peixe, o Planeta Futebol Feminino é um desses canais. E logo depois, quando acabar o jogo, por volta ele dá 1:10... Vamos ver esse lance. Logo depois, quando acabar, por volta da 1:10, tem um PFF debate para repercutir esse jogo também, com o Eduardo, a Thaís, estão assistindo aí. Abração para eles. Você acabou o jogo, corre lá pro Planeta Futebol Feminino e assiste o pós-jogo, o debate, que eu garanto para você que vocês vão gostar. Tá aí. Apoia, então, esses canais que estão transmitindo a nossa transmissão hoje. Daqui a pouquinho a chamada é porque tem essa bola com a Tamires. Tentou por ali se esticar, mas acaba saindo, tem pressa o Palmeiras para fazer a cobrança, mas tem tempo para a Dai trazer a informação. A Jennifer, número 9 aqui do Corinthians, está conversando com o Rodrigo Iglesias, mas a análise eu vou deixar para o Rafa, para o Bira, que muda no time do Corinthians. Então vem a Jennifer com a 9, eu sei que o Bira falou muito dela, né? É, a Jennifer, enfim, é uma baita atacante, né, do Corinthians, que é a camisa 9, quem veste a camisa 9 geralmente tem um motivo, né, e é porque faz muito gol. A Jennifer pode ser essa atacante de referência que o Corinthians agora não tem, né, tem a Gabi Zanotti como uma falso 9, a Milene, a Vicky e a Fernanda antes, né, caíam ali pelos lados, mas agora tá sem essa atacante de referência e talvez seja importante pro Corinthians ter ela agora, justamente para sair nessa transição rápida, em velocidade, e ter uma opção pelo meio para a finalização, né, Rafa? E talvez a Gabi, né, que saia, né? Uma possibilidade da Gabi sair. E não perde tanto a característica, você bem falou, né? A Jenny é mais finalizadora e tal. Só que ela participa muito também de armação da jogada saindo da área, né? É um bom nome. Além dela, eu tô vendo um outro ali. Me parece. A Diane, acho que é a Diane também, que tá ali no meio. A Jenny e a Yasmin também, né?
E as outras duas depois a Dai pode até confirmar pra gente. Mas é isso, a Jenny, ela é mais finalizadora? É, mas ela também participa bastante saindo da área, sendo uma opção de passe, sendo uma opção de tabela também. Então vamos ver como é que o... se de fato vai ser no lugar da Zanotti, né? E como que vai armar isso ofensivamente falando. Mas o fato é que o Corinthians deu uma estancada também, assim como a Brasil chegou a fazer em algum momento no primeiro tempo, o Corinthians vai fazer agora no segundo. Olha o passe da Jaqueline pra dentro da grande área, chega bem na cobertura do da Santos. Escanteio pro Corinthians. A maneira como o Palmeiras estava visitando o ataque diminuiu bastante em relação ao começo, né? Então, tanto a alteração saindo um pouco de trás do Corinthians, né, indo mais pra frente, fez um surto de efeito positivo pra equipe do Rodrigo Iglesias. E ali já num detalhe, né? A única que tava sem ali, tava com colete ainda, era Yasmin. Já tirou, tá recebendo também as instruções. E daqui a pouquinho deve vir pra partida junto com a Diane e a Jennifer. Aí. Daqui a pouquinho o Bira vai falar, porque antes tem o escanteio a favor das Brabas. Vem a bola viajando, afasta o perigo Palmeiras. Aí vai ficar com a sobra a Milene. Fez a abertura, vem a bola viajando mais uma vez, afasta Poliana e mais um escanteio. Na verdade, a arbitragem acabou parando ali o lance, marcando aí posição irregular, então a posse de bola a favor do Palmeiras. E o torcedor do Corinthians deve estar se perguntando também muito da Yasmin, né? Por que que ela começou no banco? Ela que costuma sempre figurar entre as titulares. Também, ó, inclusive a gente está vendo a confirmação de que temos mesmo o árbitro de vídeo. No caso, a árbitra de vídeo é a Daiane. Mas, voltando a falar um pouco da Yasmin, a Yasmin também esteve na convocação do Arthur Elias e também pode ter começado no banco justamente por desgaste físico ou algo do tipo, agora entrando normal, né? Claramente vai melhorar esse setor esquerdo do time do Corinthians, porque dispensa apresentações, uma jogadora de muita qualidade. Vem pra saída de bola, Lelê. Manda pelo alto lá pro campo de ataque, teve um toque de cabeça da Poliana. Fica com a sobra a Milene. Palpite aqui, tá? Apenas palpite. Talvez saia Tamires, Vicky e Zanotti. Essa é a minha aposta. Vamos ver se confirma. Provavelmente não, porque eu sempre erro, tá? Mas... Olha o Palmeiras na tentativa. Vem o chute! Anda pela linha de fundo. Só observou a Lelê. Luísa. Na finalização, mais uma vez, a gente conferir a chegada do Palmeiras. E a Dai que tá lá colada atrás, então, as informações, substituições no Corinthians. Olha, mudança tripla no Corinthians e o Rafa quase acertou. Tá saindo a 37, Tamires, no lugar dela, 71, Yasmin. Depois, sai Gabi Zanotti, número 10, para a entrada da 8, Diane. E, por fim, sai a Milene, número 14, para a entrada da 9, Jennifer. Luísa. Então, saída de Gabi Zanotti, Milene e Tamires. As substituições de Iglesias. A Jennifer vai jogar por dentro mesmo, né? Alguém vai ser deslocado aqui pro lado esquerdo. Se não, a Zanotti mesmo, né? Mas vamos ver como é que o Corinthians se arma aí, porque vai ter muita mudança, né? A gente vai ver a Vicky mudando de posição, enfim. A própria Duda. Eu acho que vai ser ela. Que vai ser ela, né, pelo visto. É. Já conseguiu ganhar essa bola para cima da Flávia Mota. Chegou na sobra a Poliana. Tentou afastar o perigo. A bola ficou no meio do caminho. Recuperada pelas Brabas, que vão vencendo 1-0 nesse primeiro duelo. O gol da Marisa. É isso, Rafa. Eu acho que a Duda vai ocupar essa parte esquerda, mesmo fazendo a dobradinha com a Yasmin. A Duda que já fez isso. Olha o perigo. A Duda que já fez isso, né? Inclusive na Libertadores, essa dobradinha com a Yasmin. E a Vicky também deve ocupar esse setor ali, também deve dobrar por ali também, ó, como a gente está vendo agora. Duda fez o recuo com a Caldeirão, quase se compita por ali. A Flávia Mota, olha a bola recuperada, vem o Corinthians. A tentativa com a Jennifer. E aí tenta evitar ali a saída da Amanda. Teve os gritos por ali do Belly. E ela chega nessa bola. Tentou jogar rápido com a Benítez. Dá aquela segurada.
foi muito bem a Catrine no lance, né? A leitura que ela teve ali. É bem verdade que a dificuldade de carregar a bola no campo favorece quem está na marcação, mas mesmo assim, né? Quando a Jennifer ela dá o corte para tentar ter mais espaço, é ali que a Catrine sofre e que a Catrine age, né? E sem fazer a falta também, né? Foi muito bem no lance. Benítez manda para o campo de ataque forte demais. Vai ficar com ela por ali. A Lelê! E começando a favor das Brabas. 28 minutos, por enquanto 1-0 para o Corinthians. 28 minutos e o time do Corinthians volta a ter o termômetro do jogo a seu favor, né? Consegue dominar as ações, o Palmeiras até tenta, mas acaba errando muito passe, errando muito essa transição ofensiva, e o Corinthians muito seguro também do que está fazendo. Lembrando, né, que são partidas de ida e volta, então o Corinthians está jogando fora de casa, vai ganhando fora de casa por 1-0, e ainda tem o jogo de volta com o apoio da sua torcida ali na Arena Neoquímica. Então, é um baita resultado para o Corinthians, sabendo jogar com o regulamento também agora, sabendo poupar esforços, e acho que assim tem que aproveitar essas chances de contra-ataque para de repente matar a partida, porque o Palmeiras também não está morto, né, na partida, muito pelo contrário, é que agora o Corinthians vem tomando as decisões, vem segurando mais essa temperatura do jogo, e o Palmeiras acabou agora ficando mais frio, né, mais morno. Vamos ver se o time do Ricardo Belli consegue resgatar ali aquele começo de segundo tempo, que foi muito bom. E nesse contexto de jogo onde se tem pouco espaço, né, um 2-0, um eventual 2-0 a favor do Corinthians, seria muito complicado. 1-0 já é bastante complicado de reverter. Um 2-0, olha, seria bem difícil para o Palmeiras reverter. Então, é meio que pensar também no custo e no risco que você tem pensando no próximo jogo. Talvez, se você tem uma dificuldade para fazer o seu gol de empate e tal, será que não seja melhor conter os danos, né? Óbvio, você tem que ir para cima e tal, mas se não está dando certo por algum motivo, tenta, no mínimo, evitar de tomar o segundo gol, para se manter vivo ainda. Vai recebendo o atendimento médico a Vicky Albuquerque, ó, agradecer o pessoal que está aqui junto com a gente. Como eu falei, se o pessoal deixa o like, se o pessoal interage com a gente, desativa aí os benefícios lá no site da Centauro. Então, a Centauro preparou aí uma seleção de produtos exclusivos com 20% de desconto para você. Aponte sua câmera para o QR Code e escolha os seus produtos preferidos e o cupom Paulistão FEM25 já aparece no carrinho para você aproveitar. Então aí, Paulistão FEM20 para você aproveitar lá no site da Centauro. Enquanto a gente está vendo a dividida da Tassiane com a Camilinha. Se a gente comentou naquela cotovelada da Tassiane na Bia, a gente tem que falar dessa mão que sobrou aí da Camilinha na Tassiane. E o pezinho da Tassiane na Camilinha. Também. Foi um chute tocado ali. Achei, né, uma jogada típica da Tassiane, essa é a bem verdade. Exato. É uma zagueira que disputa. Eu não tinha reparado na parte de baixo ali, você tem razão. De cada novo um ali, de um lado. Ó, você vê que ela bate aí já tá na queda, né? Antes da Tassiane... acaba pegando. Ó, a Rafa chamou a gente porque provavelmente viu o detalhe ali próximo. Pode falar, Rafa. Na verdade, chamei porque vai rolar outra substituição no Palmeiras. Belli acabou de chamar a Juliette, lateral esquerda, camisa 12, aqui pra beira do campo. Tá ali passando informações, né, sobre o jogo e deve entrar já já. Então, Juliette, vem aí. Vai liberar a Duda pro jogo, Rafa. Exato. Eu pedi, ele ouviu, cara. Pode tirar uma das laterais, pode tirar uma das zagueiras e fazer uma linha de três. Vamos ver como é que ele vai arrumar esse time aí, porque certamente a Duda vai jogar na linhas à frente aí. Agora a bola pro campo de ataque, tentativa com a Zanerato. Bola saiu, ela tem pressa, fez a cobrança, mandou com a Camilinha encarando a marcação. E chega por ali, reclama que não teve desvio, a Marisa, mas tá marcado um escanteio para as palestrinas. Escanteio do lado direito, vem bola viajando. Aí tá por ali também ainda, reclamando as jogadoras do Corinthians.
Está marcado. Camilinha na cobrança, posicionada, só esperando autorização, já sinaliza para dentro da grande área. Ela vem de pé direito, uma bola rasteira, ajeitou dentro da grande área, devolução com a Camilinha no pé direito, a tentativa pelo alto. E aí ficou fácil por ali para a chegada da Lelê, que tem pressa, tentou acionar para o contragolpe. A bola recuperada pelo Palmeiras, a tentativa do cruzamento explode em cima da marcação. Bola sai a favor das palestrinas. Bom segundo tempo da Catrine. Bom segundo tempo. Ela parece estar ligeira no jogo. Quando vê esse espaço aí de aparecer, ela aparece para tomar uma bola, para fazer uma correção ali defensiva. Bom segundo tempo dela aqui no momento que daqui a pouco a Rafa Luiza vai confirmar aí. Diga, Rafa. Benítez, número 5, saindo para a entrada da Juliette, camisa 12. Substituição, Juliette em campo na disputa da Gutierrez acima da Tarciane, mas já tá marcada ali a posse de bola a favor das Brabas. Bom, a entrada da Juliette no lugar da Benítez, então faz com que realmente a Duda deve ser mais centralizada agora, jogar mais pelo meio, e vai daí, Lu. É porque vem mais uma vez o Corinthians lá do lado direito. Jack bem para encarar a marcação, pedalou para dentro da grande área, consegue bem o corte por ali. A defesa do Palmeiras já tenta responder e esticou para o campo de ataque. Vem levando as palestrinas, bola à frente. Vai chegar ali na marcação, se complicou dentro da grande área. Ela deu aquela escapada, conseguiu mandar pela linha lateral a Marisa. Mas o famoso lance, né, palmeirense? Bola para o campo de ataque na velocidade, tentando encontrar o caminho do gol de empate. É isso, o Palmeiras vai tentar fazer essa pressão aí nesses minutos finais, mas o Corinthians também tem uma defesa muito classuda, uma defesa muito segura e realmente consegue, né? Você vê que a Marisa ali até se complica, mas ela fica muito tranquila para depois tirar a bola, porque, enfim, anos de entrosamento, as jogadoras estão muito bem, sabem muito bem o que fazer dentro de campo. Esse é o grande trunfo do Corinthians na partida de hoje. Aldeirão. Anda com a Flávia Mota, ela tenta pelo alto, pro domínio, ajeitada com a Zanerato, devolução, lá do lado esquerdo, vem as palestrinas, colocou na frente a tentativa do cruzamento. Bateu ali na Tarciane, depois fica com a sobra a Lelê. Com essas mudanças aí, a Poliana volta para o setor defensivo, né? Vai fazendo a parceria ali com a Flávia Mota. Bruna fica, quem sobe geralmente é a Catrine, nesse caso foi a Catrine, mas pode ser que a Bruna também suba. Então sempre Luiza vai ter uma linha de três ali no campo defensivo, uma das que estão dos lados vão subir, né? E aí a Duda vira a primeira opção na linha de meio de campo. Daqui a pouco eu chamo a Rafa porque vem a Gutierrez avançando, carregou, fez o corte, a bola explodiu em cima da marcação e fica com o Corinthians. Ju, então essa bola pelo meio. Mais uma substituição vai rolar agora no... Pode falar, Rafa. Já já vem mais uma substituição no Palmeiras. Belly acabou de chamar a Dudinha, número 21, para entrar, tá ali na beira do campo, já recebendo informações também. Uma das novatas ali do Palmeiras, né? Bola para o campo de ataque, sai por ali a Amanda. E a gente já vem. Estamos vendo a Paulinha ali, né? A Paulinha. Né? Paulinha também deve entrar na equipe do Corinthians. Tenta se livrar da marcação, a Letícia conseguiu o arremesso lateral. Tem pressa para fazer a cobrança, mas espera a chegada da Caldeirão. Só que antes teremos a substituição, então vem Dudinha. Então, isso, colocando. Quem sai é a número 6, Catrine. A Dudinha que tem apenas 17 anos e é ex-Corinthians, tá? Passou pelas categorias de base do Corinthians. Aí a Rafa então confirmando a substituição. Vai descansar um pouquinho por ali a Catrine. Não, e entrou a Dudinha, que é a camisa número 21, vai entrar a Paulinha, que é a camisa número 21, e o camisa 21 também está passando essa transmissão nossa, canal do qual faço parte.
Adoro, inclusive, adoro ver os quebra-pau que vocês têm lá debatendo. Eu e o Hernan, a gente... Eu me divirto. A gente é muito amigo, por isso que a gente não se bica. 37 minutos. A gente agradece sempre você acompanhando esse derby e teremos mais. No domingo que vem, do dia 12 do 11, às 11 horas da manhã, Corinthians e Palmeiras, lá na Neoquímica Arena. E aí a gente vai descobrir quem passa para essa grande final de 2023. Lembrando que no outro duelo, né, na outra chave, temos São Paulo e Santos. E olha a tentativa do Palmeiras, Anerato para cima da Tarciane, vem bem demais na cobertura para deixar ali com a Lelê. Então, no outro duelo que rola na segunda-feira, São Paulo e Santos, às 7 horas da noite lá na Arena Barueri. Que vai ser um jogão também, né, Rafa? No caso aí é o meu Santos jogando contra o São Paulo. Eu tava só esperando ele falar isso. Eu confesso que eu tô ansioso pra essa partida, pra ver como que vai se portar a equipe das Sereias da Vila aí. Partida dificílima. Essa partida aí, eu, assim, não tenho a mínima capacidade de dar qualquer palpite, cara. E olha o Palmeiras na direita, Camilinha fez o corte, tentou limpar pra cima da marcação. Consegue mais uma vez levar bem, levar melhor ali na jogada do Corinthians. E aí já tenta responder a bola pra velocidade, pra Duda Sampaio, se antecipa na marcação. A Poliana tentou fazer o corte, falta pra cima dela. Aí valeu a experiência da Poliana, né? Viu que não ia conseguir, já caiu ali, aí aquela dividida que a árbitra... Aproveitou, fica... chega pra lá. Exato, a árbitra fica até meio sem grade e não dá falta. Pode não ter sido nada, mas é melhor dar. Olha o toque por cima. Pro domínio da Gutierrez. Trouxe por dentro. E é falta pra cima dela. Falta a favor do Palmeiras. Quem sabe? Na bola parada, o gol de empate. Já temos aí quase 40 minutos. Desse primeiro duelo, desse primeiro derby da semifinal de 2023. Já pegou a bola, já tá dando aquela ajeitada a Camilinha. E chegou ali junto pra batida Juliette. São as duas opções das palestrinas. Juliette, que já foi do Corinthians, já, né? Torcedor do Corinthians já lembra bem, já. Foi eleita a melhor lateral esquerda, inclusive, de um campeonato brasileiro, jogando pelo Corinthians. Perfeito. Respira fundo. A Camilinha. Esquembinha a Juliette de pé esquerdo, a bola pra dentro da grande área, no desvio. Bola saiu pela linha de fundo e escanteio pro Palmeiras. Aí tem mais uma oportunidade na bola parada, tenta incomodar. E ali no detalhe, a camisa 10, a capitã, Zanerato. É importante que o Palmeiras permaneça no campo de ataque nesse tempo final, nesses minutos finais. É pressionar para tentar fazer alguma coisa. E tem que tomar cuidado, porque o Corinthians, né, se tiver um espaço também aí para fazer um contra-ataque. Vem bola viajando para dentro da grande área, o toque de cabeça, a bola fica viva na pequena área! O desvio pela linha de fundo, a reclamação do último toque da jogadora do Corinthians. Tava ali no grito a Poliana, mais uma vez, o toque de cabeça da Gutierrez. Será que tocou na Tarciane mesmo? Ela tocou. Ela deu aquele chutinho, né? Desviou pela linha de fundo e mais um escanteio para as palestrinas. Vem em busca do gol de empate, a bola viajando para dentro da grande área, afasta o perigo, a defesa corintiana na sobra, bola alçada para dentro da grande área na disputa, a tentativa do chute da Poliana. Fica com ela a Tarciane, sai rasgando, manda pela linha lateral. A diferença da defesa do Corinthians agora, Luiza, da equipe do Palmeiras, daqui a pouco eu falo para as substituições. Diga, Dai. Duas mudanças na equipe do Corinthians. Saiu a Vicky Albuquerque e entra a Miriam, número 15. E também sai a 2, número 2, a Kati. E no lugar dela entra a 21, Paulinha. Miriam e a Paulinha, então. Mais duas substituições do Corinthians. Tá saindo por ali, visivelmente cansado, a Vicky Albuquerque. Aí
a torcida fica na bronca, porque tá dando aquela enroladinha ali pra sair. Clássico, né? É clássico, padrão. E eu tava falando, né, diferença da defesa do Palmeiras quando o Palmeiras toma o gol, né, daquela bola que vai sobrando ali na área, da diferença pro Corinthians, a defesa do Corinthians agora, que em nenhum momento, lógico, o Palmeiras tentou a bola sobrando, tentou, mas sempre tinha alguém ali na cola, evitando que esse chute fosse mais perigoso. Fez por ali a cobrança do Palmeiras, recuperação do Corinthians, tentou mandar, tentou avançar para o campo de ataque, explodiu em cima da marcação, vem para a disputa. A Gutierrez conseguiu levar melhor sobre Yasmin, fez a cobrança, a bola para dentro da grande área, chega a Tarciane, manda para cima da marcação, tenta evitar a saída da bola Gutierrez, posse de bola a favor do Corinthians. E aí, as craques do jogo, para o pessoal voltar. Benítez, Amanda Gutierrez ou Marisa? Lá no Instagram do Paulistão Feminino. Querem dar os seus palpites? Vou esperar um pouquinho. Eu ia falar... Ah, o Rafa pode começar. Ele falou, vou esperar um pouquinho. Ó, eu acho que das três, daria para colocar a Amanda Gutierrez. Acho que se destacou muito nessa partida. Apesar da Benítez também ter feito um bom meio de campo no time do Palmeiras. É, eu acho que não... Posso votar na Amanda, mas é difícil, né? Difícil. Marisa fez o gol, o Corinthians está ganhando. Eu estava na dúvida, mas eu vou votar na Marisa, porque para além do gol, né, defensivamente, ela participa muito. E foi fundamental até para que o Palmeiras não fosse tão perigoso quanto chegou a ser. O Palmeiras chegou a ser perigoso, mas muito por ela também, né? Ela, o setor defensivo, tanto ela quanto a Tarciane, fez uma boa partida também. Olha o Corinthians. Olha o Corinthians, boa bola, enfiada, tentativa dentro da grande área, invadiu! Chega bem na cobertura, afasta o Palmeiras. A bola sai pela linha de fundo. Ali, Juliette aparecendo e ficou sentindo no lance. E aí, mais uma vez, a enfiada de bola na velocidade para a correria. A oportunidade do Corinthians de tentar ali ampliar o marcador. Se manteve bem perto ali, a Juliette foi bem no lance. Mas só finalizando, né, a Marisa... É difícil porque, que nem o voto na Amanda seria interessante, porque das poucas vezes que o Palmeiras foi perigoso foi com a Amanda, né? Mas pensando no contexto do jogo e no que se apresentou, o meu voto, e aí num jogo difícil desse você também, além de tudo, fez o gol, meu voto vai para a Marisa. Voto tanto na Benítez quanto na Amanda seria perfeitamente compreensível. Escanteio para o Corinthians. Aí sobe os acréscimos, mais 5 minutos. É reta final de partida dessa primeira decisão da semifinal. Vem a bola viajando para dentro da grande área, passou por todo mundo, fica com a sobra a Yasmin. Aí tentou, passe de lado, não tinha ninguém, bola recuperada pelo Palmeiras para avançar pro contragolpe na direita e esticou para a velocidade da Camilinha, chegou para fazer o domínio, encarando a marcação, tentou o corte, consegue o escanteio para as palestrinas. Luiza? Diga, Rafa. Rapidamente, só comentando aqui com vocês, a título de curiosidade, banco do Palmeiras e comissão técnica reclamando muito dos 5 minutos, queriam mais tempo de acréscimo. E pra vocês, estava de bom tamanho? Acho que aí já é do perfil do Belly, né? Porque cá entre nós, acho que 5 minutos tá de bom tamanho. Olha a Camilinha, bola pra dentro da grande área, o toque de cabeça. E vai bem. Desvio. Com um pouco de esforço, acho que esse jogo foi mais corrido do que o primeiro tempo. E tivemos 5 minutos também. Então, no frigir dos ovos, tá 0-0 ali. Tá tô sentindo o lance a Diane. Já autoriza a cobrança, a Camilinha no toque de cabeça. Pela linha de fundo, pede ali mais um escanteio Palmeiras. No desvio, vem a Camilinha. De novo, na cobrança de bola parada. Movimentação, Camilinha. Vem o toque de cabeça, tentativa da Zanerato. Chute travado. Comemora, vibra, Marisa. Um detalhe, o toque de cabeça, depois um chute travado pela Marisa, fechando o espaço. Vamos fechar, Marisa? Então. Se eu não tinha tanta convicção, mas depois desse lance... Teve 2 lances em seguida, que ela foi fundamental. Então eu vou fechar na Marisa de vez. Fechamos na Marisa. E a diferença da bola aérea defensiva do Corinthians para a bola defensiva do Palmeiras chama muita atenção. Pode ser que o Palmeiras faça o gol, mas chama atenção. É oportunidade de novo. A bola viajando, afasta o perigo o Corinthians. Na sobra, ajeitada a Camilinha, afasta mais uma vez as brabas.
Já estamos nos acréscimos na disputa. Camilinha conseguiu entregar com a Gutierrez. Camilinha tenta se livrar da marcação. Vai por ali tentando controlar o jogo a Edna. Na chegada da Paulinha. Miras tem pressa, fez a cobrança, ficou no meio do caminho. Na bola recuperada pelo Corinthians. Yasmin. Marisa pelo alto. No toque de cabeça ajeitada da Duda Sampaio. Acaba mandando pela linha lateral. O jogo já estava quente, né? Agora nesses minutos finais é que vai ficar mais quente ainda essa disputa. Ah, é derby, né? É talvez o maior clássico de São Paulo. Que isso, pô. É muita história essa rivalidade aí entre Corinthians e Palmeiras. E eu não espero menos também. Espero ânimos exaltados até o final. Até depois que o juiz apitar a final, hein? Exato. A tentativa pelo lado esquerdo. Vem o Palmeiras. Colocou na frente para velocidade. A tentativa para cima da marcação da Tarciane. Que leva melhor mais uma vez. Tenta ali a recuperação. Dudinha, Tarciane, chegou para o campo de ataque, é a vez do Corinthians, já que espera ali, tenta o cruzamento para trás, chega nessa bola, tem ali a opção do passe mais atrás, chega firme a Caldeirã e Yasmin, no toque, ajeita a Duda, vem para o cruzamento! O desvio da Diane, a bola sai viajando pela linha de fundo no cruzamento mais uma vez da Duda. E aquele cruzamento consciente de quem viu que estava chegando a Diane lá na pequena área. E queria destacar também o cruzamento da Diane, né? Que ela estava ali sem opção, quase que ela busca aqui a Diane para fazer, para tentar o gol que a gente falava, né? A Jennifer, ela é aquela atleta finalizadora, mas ela participa muito fora da área também como opção de passe final. Os segundos finais. A gente vai chegando na reta final desse primeiro jogo, da primeira decisão do derby. Pra ver quem vai avançar à grande final. Tenta achar o espaço Gutierrez, trabalhando na tabelinha com a Letícia. Luiza. Tenta a recuperação por ali. O Corinthians chega rasgando, manda pro campo de ataque. Vai ficar lá com a Amanda. E agora sim, pode falar, Rafa. Fim de jogo aqui agora, pode ir aí com você, mas só para avisar que saiu público aqui no estádio Jaime Sintra. Foram 1.246 torcedores e renda total de R$20.410. Aí então, o público e renda, o pessoal marcando presença lá no Jaime Sintra. E final de jogo, 1-0 então pro Corinthians. Sai com a vantagem nessa primeira decisão. Né, nesse primeiro jogo da semifinal, e tá aí a nossa craque do jogo. Eleita então, Marisa. É, tem que comemorar, a gente tá vendo ela comemorando bastante. Daria pra citar outros nomes também, a gente chegou a citar da Tarciane, em que pese toda a loucura que é, né, jogadas em que a Tarciane está envolvida, foi bem também. Dá pra destacar a Luana Bertolucci, dá pra destacar a Milena, dá pra destacar a Duda Sampaio. No segundo tempo ficou um pouco apagada, até porque, né, ficou mais avançada, tava lá na frente, não foi muito adiante. Mas a Marisa seria justo também, porque para além do gol, e num jogo como esse, você fazer um gol que é decisivo, conta muito, ela participa muito defensivo. E no final ela deu duas interceptações ali, fundamentais. E aí você vê a maneira como vibra e tudo mais. A questão de atitude, a gente vai falar sobre isso, mas eu queria chamar bastante atenção a questão de vibração de um time para o outro. Assim, isso conta também uma decisão como essa. Bom, a gente fica esperando ali a Dai, a Rafa. Acho que é escutar um pouquinho, né, da Marisa. Sim. Afinal, nossa craque. Então a gente fica esperando sempre esse momento no finalzinho da partida. E para um Corinthians que vai agora jogar em casa, lá na Neoquímica Arena, 1-0. Como é que fica essa vantagem para você, Bira? Ah, eu acho que fica uma vantagem muito confortável, na verdade, para o time do Corinthians. Acontece que
tomar um gol do Corinthians nunca é uma boa. O problema é que geralmente você toma, porque é um time muito consistente. A gente estava falando sobre isso, como deixa os times adversários desconfortáveis na partida. E você vê que o time do Palmeiras, que foi o melhor ataque da Libertadores, por exemplo, nessa última edição, que jogou a final contra o Corinthians, que não conseguiu fazer gol no Corinthians, sendo o melhor ataque. Luísa. Não à toa que acontece isso nessa semifinal de hoje. 1-0 Corinthians, vantagem alvinegra. Bom, a gente vai lá pro campo com a craque do jogo, Daei, pode falar. É isso, Marisa tá aqui com a gente e o colega aqui tá perguntando, claro, falando sobre o troféu de craque do jogo, mas também sobre a sensação individual, né, de fazer uma boa partida e também marcar o gol da vitória. Mais uma pergunta aqui sobre posicionamento da Marisa dentro de campo, né? Que antes era volante e agora fez papel de zagueira, como vocês bem colocaram na transmissão. Marisa, vou te perguntar também sobre essa vitória, né? Vocês se enfrentaram recentemente na final da Libertadores Feminina, jogadores até fizeram promessa, pintaram o cabelo, mas o que essa vitória, né, mais uma nessa temporada, significa para a equipe do Corinthians? Cara, o nosso time é muito ambicioso, a gente ganhou delas recentemente pela Libertadores e já passou, né? A gente tem que ganhar agora o Paulista, é outra competição e o nosso time nunca deixa de querer mais, sabe? Tipo, não é porque a gente ganhou delas recentemente que a gente ia chegar aqui hoje e, tipo, seria um jogo morno da nossa parte. A gente, quanto mais você ganha, mais a gente quer ganhar. Então, acho que essa chavinha é muito importante. Perfeito, Marisa, obrigada. É, Marisa, com o troféu de craque do jogo. Vamos esperar, então, quem vem do Palmeiras. Volto com vocês aí no estúdio, que daqui a pouco a Rafa chama. Luísa. Bom, vamos esperar, então, a Rafa chamar. Já chamou e depois a gente, então, fala um pouquinho aí sobre essa fala da Marisa. Pode falar, Rafa. É isso, Camilinha aqui para falar um pouquinho sobre a partida. Palmeiras que consegue chegar, mas ali no último passe é o quê? É falta de sorte, alguns centímetros, como que você se sente em relação a isso? É um pouquinho frustrante, para falar bem a verdade, porque a gente consegue criar bastante, acho que no primeiro tempo, principalmente, a gente teve algumas chances, mas só que na nossa finalização a gente está pecando, e é claro que é a sorte, né? A sorte é muito complicada às vezes. Teve um bate-rebate, pra elas entrou e pra gente não. Às vezes elas têm mais sorte que a gente. Mas é complicado, é levar pra casa delas agora e tentar fazer o máximo pra gente finalizar com eficiência e fazer os gols. Camilinha, essa é a oitava vez em matas, né, que o Palmeiras enfrenta o Corinthians e o Palmeiras não conseguiu passar em nenhum deles desde a retivação em 2019. Você acha que é preocupante a derrota aqui em casa hoje, considerando que o jogo de volta vai ser na Neoquímica Arena? Não, acho que não é preocupante, eu acho que até vai ser melhor hoje. Como a gente pode ver, o campo ele tá horrível, tem muitos buracos, poça de água, muito difícil. No primeiro tempo a gente até teve que jogar mais desse lado do que do lado de lá, porque estava horrível, não tinha condição do jogo do lado de lá. Mas não tem problema não, é na casa delas, é claro que elas vão ter a torcida a favor, mas a gente vê que todos os jogos são uma grande rivalidade. Espero que lá, quem for o árbitro da partida, possa olhar o VAR, né? Porque eu acho que ele serve para alguma coisa e hoje, mais uma vez, eu acho que dava para ter usado ele e a Edna, infelizmente, não usou. É isso, Camilinha aqui falando, reclamou aí sobre o VAR, sobre a árbitra da partida, a Edna, que não olhou o VAR, né? Em alguns momentos aí a gente chegou a comentar aí, aqui na transmissão, sobre isso, e ela deu uma reclamada aqui também no final do jogo.
Tá, então a gente escutando as duas personagens, né? Marisa eleita craque do jogo. E aí a Camilinha dando um pouquinho na criticada, a gente falou realmente Sim. do lance. Então eu queria que vocês falassem um pouquinho das falas das duas jogadoras. Vamos lá. Dá para o Corinthians reclamar daquele lance de pênalti? Para mim foi pênalti. Em cima da Amanda, em cima da Duda? Da Amanda em cima da Duda. Dá para reclamar. Dá para reclamar, no mínimo, de uma análise naquele lance da Tarciana em cima da Bia, que poderia ser considerado um eventual cartão vermelho. E dá para considerar também uma análise naquele lance entre a Camilinha e a Tarciana. E aí, para as duas, né? Porque a Tarciana deixa o pé de um lado, a Camilinha deixa o braço do outro, então dá para considerar também. É, eu não sei, a Edna ela chama muita responsabilidade para si. No momento que se tem o VAR, não estou falando que ela tem que deixar o VAR, né? Tem que deixar para o VAR ter o comodismo. Acho que é interessante ela assumir a responsabilidade. Só que são lances que são difíceis, né? Difícil para quem está lá no dia a dia, são difíceis. Para a gente é fácil aqui, a gente tem o replay. Sim, né? Exato. Para a gente é fácil. É, tanto é que até costumo falar, né? Eu prefiro dar a minha opinião antes de ver o replay. Sim. Porque eu me aproximo da impressão que o árbitro tem. Sim. Errando ou não, né? Sendo errado ou não. Então, esse é um ponto. Dá para se discutir da arbitragem para ambas, inclusive. Esse é um ponto. Ponto 2. E aí a Camilinha foi muito bem nisso, em reclamar isso. Ponto 2. A Camilinha falou em um momento ali. Ah, para a gente a bola sobra para ela e elas fizeram gol. Para a gente a bola não sobra. E aí tem uma postura da qual eu estava falando, eu estava me coçando aqui para falar, eu falei até no final, a diferença de atitude defensiva do Corinthians no escanteio do Palmeiras, nessa série de escanteio do Palmeiras, e a diferença do Palmeiras quando o Corinthians fez o gol. Então, a bola sobrava, mas quem finalizava tinha espaço. A Marisa tinha espaço quando ela finalizou, né? No lado do Palmeiras, quem finalizava não tinha espaço. Quantas vezes a gente viu gente chutando de fora da área e batendo em alguém que estava em cima, alguém travando, alguém fechando espaço. Então, a atitude, a questão de atitude. E eu não estou falando que o Palmeiras não teve atitude, não é isso. Estou falando que o Corinthians, defensivamente, nesse ponto, tem um ponto favorável a mais do que o Palmeiras. E a gente viu aí, né? Tanto é que toda a bola que o Palmeiras teve nesses últimos anos foram 4 ou 5 escanteios, numa sequência de um curto espaço de tempo, quase todas, a defesa do Corinthians, bem ou mal, afastou. Ah, mas gerou outro escanteio. Tudo bem, mas afastou. A defesa do Corinthians estava ali, em cima. Então, esses são dois pontos importantes para falar, até usando essa fala da Camila como gancho. É, da Camilinha, eu só queria ressaltar que é difícil ela falar sobre sorte quando você joga com o Corinthians. Acho que o Corinthians é uma unanimidade e, enfim, eu não acho que ganha por sorte esse time do Corinthians há tantos anos, todos os tipos de jogos e campeonatos que a gente possa imaginar. Então, realmente, acho que faltou, na verdade, para o Palmeiras uma atitude mesmo de mandante, né, do jogo, na verdade. Estava jogando no primeiro tempo. Não, e teve alguns lampejos. A gente teve no primeiro tempo, a gente teve no começo do segundo tempo também algumas jogadas onde o Palmeiras tentava tomar a iniciativa das coisas, inclusive essa jogada que a gente está vendo aí da Amanda Gutierrez, que, enfim, foi por um detalhe que a bola não entrou. Mas acho que o Corinthians em si, na partida inteira, foi mais consistente, e aí por isso que eu acho que o argumento da sorte da Camilinha acaba indo em vão. De fato, o VAR poderia ter sido acionado em 3 lances na partida, e eu acho que são 3 lances que, inclusive, definiriam muitas coisas, principalmente o do pênalti em cima da Duda Sampaio, que eu acho que foi pênalti, e a Edna, enfim, que eu também tenho muitas críticas à Edna por não olhar o VAR. Eu acho que ela é uma árbitra que usa pouco esse recurso e ela devia usar mais, ser menos teimosa nesse sentido, porque a imagem ajuda, ela não está ali para atrapalhar ninguém. Então, acho que ela tem essa razão, a Camilinha, de reclamar da arbitragem, mas quando a gente vai falar do jogo em si, eu já não acho que foi só sorte que faltou para o Palmeiras. E até não acho que ela quis dizer nesse sentido, acho que ela disse em alguns acontecimentos, né, que, pô... tipo, a bola a rebatida. Aí você está falando do lance da Gutierrez, se você vê, a bola até faz uma curva para fora, né? Sei lá, não acho que foi um erro da Gutierrez, acho que foi um capricho. Então, ainda que seja sorte, vamos supor que seja... Você não pode deixar a Marisa pegar duas bolas tipo, dentro da área sozinha para chutar. Aquela coisa, né? Sorte é perspectiva. Pô, será que não foi sorte quando a árbitra não chamou o VAR aos 3 minutos da partida para não dar um pênalti para o Corinthians? Pode ser também. Mas eu acho que é isso. A gente contar com a sorte. Acho que, na verdade, o time do Ricardo Belli devia olhar para dentro, perceber que é isso.
o segundo jogo seguido contra essa equipe do Corinthians, onde os mesmos erros apareceram. E num espaço muito curto, né? Exato, num espaço curto. Você vai enfrentar de novo o Corinthians, vai ter um terceiro jogo. E aí, você vai tentar mudar alguma coisa? Você vai tentar provocar? Tudo bem, o Belly realmente trouxe mudanças para essa partida da final. Só que eu acho que foram mudanças que acabaram tirando o poder ofensivo do Palmeiras, que foi o deslocamento da Duda Santos ali para a ala, para fechar mais essa ala direita do Corinthians, ala esquerda do Palmeiras. E acho que poderia ter soltado mais a Duda para conseguir jogar. De fato, na Libertadores, a Duda estava jogando mais para frente, e o Palmeiras também não conseguiu imprimir esse ritmo. Então, vale aí para o Belly, para jogadores da equipe do Palmeiras, pensar em como que vai ser essa partida de volta, que joga contra a torcida, mas num campo melhor, né? Exato. Vai conseguir jogar o seu futebol, que realmente, no Jaime Sintra aí, com todo respeito ao Jaime Sintra, à diretoria do Palmeiras, que escolheu também o estádio nesse Paulistão, mas acabou que ontem teve uma chuva realmente desproporcional em São Paulo, e prejudicou muito o andamento da partida, as condições do gramado. E aí eu queria pegar o gancho novamente do que a Camila disse, acho que ela foi bem nisso. O jogo ficou condicionado, né? Você evita jogar por aquele lado para jogar pelo outro, você condiciona o jogo. E aí a gente está falando de uma... É que é difícil falar, porque é que nem o Mira falou, esse jogo já estava marcado de MC. É. Se não tivesse chovido ontem, na pior das hipóteses, a gente já estava falando que o gramado tinha muita terra, que nem se já falou. Se tivesse um tempo também, né? Foi ontem, para resolver hoje, seria... Exato, então, ok, vai, vamos deixar isso, embora a gente já viu outras vezes o jogo no Jaime Sintra, no qual o gramado não era dos melhores. Então, é um ponto também. Mas o fato é que condicionou o jogo também. A Camilinha foi bem nessa perspectiva quando ela fala, a gente tem que jogar pelo outro lado. Mas foi pro Corinthians também, né? E o Corinthians ainda assim impôs um volume muito grande. Você chegou a falar, né, que o 1x0 talvez seja confortável. Eu não sei se a palavra é confortável. Eu acho que é um passo importante que o Corinthians dá pelo que o jogo apresentou. Lógico, na arena o gramado tem outra característica. É um gramado que a bola rola mais, as duas equipes jogam mais com a bola rolando e tudo mais. Pode ser bom para o Palmeiras, inclusive, né? Dependendo das circunstâncias do jogo. Né? É bom para o Palmeiras também, né? Para o Palmeiras também, obviamente. Mas que essa condição do gramado acabou também direcionando o que foi o jogo, isso é um fato também. Bom, eu vou voltar com as meninas lá no Jaime Sintra, porque eu quero agradecer. Foram os nossos olhos lá, trazendo todas as informações, começando com a Dai. Então, muito obrigada, Dai, pelas informações, trazendo aí de perto todos os lances do Corinthians. A Rafa também já está por ali, colado do lado dela. Então, agradecer às duas. Muito obrigada pelas informações aí no Jaime Sintra. É isso, Luiz. Agora eu que não estou sozinha aqui dentro de campo. É claro que a gente tem toda a nossa equipe que me acompanha nos outros jogos que eu fiz pela Central. Estreou muito bem. A gente nas reportagens, mas é isso. Mais uma vitória do Corinthians na temporada em cima do Palmeiras. Gol da Marisa, né? Marisa que foi uma jogadora importante já na última temporada com o Corinthians, o ano que ela chegou, veio do Grêmio. E aí esse ano sendo mais importante ainda, como vocês bem destacaram, com essa mudança de posição dentro de campo, com o papel fundamental do Arthur Elias, né, Rafa? É isso, Palmeiras com alguma dificuldade dentro de campo, né? Principalmente no primeiro tempo, né, Dai? No segundo tempo, o Belly conseguiu organizar ali, talvez com um papo ali no vestiário, teve algumas substituições, melhoraram o Palmeiras, que infelizmente não conseguiu marcar o gol e vai para a Neoquímica Arena. Com desvantagem, né, lá na casa do Corinthians. Mas vamos ver o que vai dar. E quero agradecer vocês também. Adorei estrear aqui. Adorei minha estreia como repórter de campo, ainda mais em um derby, um dos maiores clássicos aqui de São Paulo. Então, obrigada, Dai, pela força. Obrigada, Luísa, Rafa, Bira, todo mundo. Aproveitar também, agradecer, claro, vocês também. Pela companhia. Todo mundo que acompanha a gente. Que vem tem mais. Arena, claro que a gente tem a expectativa de casa cheia, então no próximo sábado, 11 horas, tá certo? Um beijo pra vocês. Só falar que já tem a selfie já com elas, tá? Garantida, né? A selfie tá garantida já, tanto com a Rafa quanto com a Dai também. Um beijão, um bom descanso para as meninas. Bom, a gente agradece demais as meninas, parabenizar a Rafa fazendo a sua estreia aqui junto com a gente. E aí eu já vou aproveitar o gancho para agradecer vocês dois, é sempre
Prazer, eu aprendo demais com vocês dois, com o Rafa, com o Bira. Então, muito obrigado pelos comentários hoje aqui na Centauro. Eu que agradeço, agradeço você que ficou ligado com a gente, Bira também, parceira, as meninas estavam lá, o pessoal da equipe aqui. Tem uma hora que a minha garganta quase foi pro saco, já, Nath já me ajudou, já trouxe água. Cara, tem uma galera atrás que faz isso aqui acontecer de uma maneira muito legal, então agradecer a todo mundo e convidar vocês, daqui a pouco, assim que acabar aqui, cola no Planeta Futebol Feminino, tá tendo um pós-jogo lá, o PFF Debate, com o Eduardo, com a Thaís, eles vão repercutir bastante sobre esse jogo, tenho certeza que vocês vão gostar, aproveita, se inscreva lá também, né? Já vendi o peixe já também. Um beijão, até a próxima. É isso, pô, agradecer o Rafa, pô, Lu, obrigado a todo mundo aí que acompanha a gente, agradecer a Rafa também, parabenizar pela estreia, agradecer a Dai, que eu morro de saudades de trabalhar com a Dai, e falar pro pessoal, pô, que é sempre uma honra acompanhar o Paulistão Feminino aqui na Centauro, é, importância da Centauro trazer o futebol feminino e incentivar a prática do futebol feminino, trazendo aí a transmissão do Paulistão Feminino para os canais Centauros, e, pô, agradecer a vocês, que são sempre ótimos parceiros. É sempre muito feliz ficar aqui com vocês. Acompanhe a gente lá no Desimpedidos e no Camisa 21. Estamos juntos. Agradecer também o pessoal que retransmitiu a nossa transmissão. É, como o canal do Rafa, o Planeta Futebol Feminino. A gente teve o Pó de Porco, o Meu Timão, Corinthians TV, dentre outros inúmeros canais aí afiliados da NWB, que fizeram parte desse momento histórico aí, esse derby importante da semifinal do Paulistão Feminino. Vai estar inteiro para segunda? Vou estar inteiro para segunda, lógico. Para segunda-feira, bem. É isso, eu quero agradecer a vocês que estiveram aqui com a gente, a todos os canais que, como o Bira trouxe aqui para a gente, retransmitiram esse grande derby, que, por enquanto, está 1-0 para o Corinthians. E na semana que vem, no próximo final de semana, tem mais aí, vai ser na casa das Brabas, lá na Neoquímica Arena. Então, fica ligado nas redes sociais da Centauro para não perder nada, nenhum detalhe. E fica ligado, então, nesse próximo confronto da decisão. Agradecer todo o pessoal da produção. Eu sou Luísa Santana e estive narrando, então, nesse primeiro jogo, a vitória do Corinthians para cima do Palmeiras. Muito obrigada e até mais. Tchau, tchau.